Boa noite a todos, vereadores, vereadora, funcionários, público presente, público que nos assiste e nos ouve. Dando início, então, a mais uma sessão ordinária da Câmara Municipal de Assis, eu solicito ao nobre vereador João da Silva Filho, o Timba, para que faça a leitura do trecho bíblico e a oração do Pai Nosso, conforme preceituado na resolução número 83 de 2003. Aos que puderem, solicito que ficamos em pé. Uma boa noite a todos. Trecho bíblico. Felizes são os mansos, porque receberão a terra por herança. Felizes os que têm fome e sede de justiça, porque serão satisfeitos. Felizes os que são misericordiosos, porque Deus mostrará a eles a sua misericórdia. Felizes os que têm o coração puro, porque verão a Deus. Felizes aqueles que procuram promover a paz, pois serão chamados filhos de Deus. Evangelho de Jesus Cristo, narrado por São Mateus, capítulo 5, versículos de 5 a 9. Oração do Pai Nosso. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal, porque teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Solicito ao primeiro secretário, vereador Vinícius Simile, para que proceda a chamada dos senhores vereadores. Saiu eu aí. Alexandre Cachorrão. André Borracha. Presente. Carlos Binato. Presente. Célio Diniz. Presente. Gordinho da Farmácia. Camarguinho. Presente. Professora Dedé. Presente. Chico Panela. Presente. Timba. Presente, a força das novas ideias. Bigode. Presente. Nilson Pavão. Presente. Reinaldo da Cremos. Presente. Roque Vinícius. Presente. Valmir Dionísio. Presente. Vinícius Simile, presente. Havendo quórum regimental, a presidência, invocando a proteção de Deus, os vereadores da Câmara Municipal de Assis iniciam seus trabalhos. Solicito ao secretário que faça a leitura do Claudecir Rodrigues Martins, justificando aqui a sua ausência. Excelentíssimo senhor presidente da mesa diretora e nobres pares, Claudecir Rodrigues Martins, vereador dessa Casa de Leis, eleito para a legislatura 2017-2020, com observância no artigo 177 da resolução 196, de 20/12/2016, que dispõe sobre o regimento interno da Câmara Municipal de Assis, vem respeitosamente justificar a este plenário sua ausência por motivos particulares dos trabalhos legislativos na sessão ordinária a ser realizada no dia 29 de maio de 2017, estando ciente do referido desconto em seu subsídio. Diante do exposto, requer que seja registrada sua justificativa em ata. Assis, 26 de maio de 2017, assina o vereador Claudecir Rodrigues Martins. Muito bem. Em votação agora, a ata número 21, da 17ª sessão ordinária, que foi realizada no dia 22 de maio de 2017. Os vereadores que forem favoráveis à aprovação da ata número 21, permaneçam como estão. Os que forem contrários, que se manifestem. Aprovada a ata número 21, da 17ª sessão ordinária, realizada no dia 22 de maio de 2017, por unanimidade.
lembro os senhores vereadores e concito-os a, se possível, divulgar para os seus eleitores, a sua rede social, que a audiência pública que será realizada no dia 31 de maio de 2017, às 19 horas, aqui no plenário da Câmara Municipal, para a discussão do projeto de lei Diretrizes Orçamentárias, exercício 2018, e também o projeto de lei que dispõe sobre o PPA, o Plano Plurianual, exercício 2018 a 2021. Então, a audiência vai abranger dois projetos, né, o projeto da LDO e o PPA. Então, conto com a presença dos senhores e também conto com a divulgação dia 31 de maio, 19 horas, aqui na Câmara. Muito obrigado. Gostaria também de fazer um convite aos senhores vereadores para a comemoração de aniversário de 4 anos do AME em nossa cidade. Vai ser dia 8 de junho, às 15 horas, lá no AME, no Jardim Paraná. Né? E também um convite para uma reunião sobre oncologia. A referência para pacientes da Oncologia de Assis Região, essa é agora dia 31/5, às 14 horas, na Casa dos Conselhos. Uma reunião bastante importante para os vereadores, porque vai ser explanado como que vai ser feita a porta de entrada dos novos casos da oncologia na nossa cidade. Então, às 14 horas, dia 31, Casa dos Conselhos, na Rua Cândido Mota, 48. E finalizando os convites, um culto ecumênico, tema Reconciliação, dia 2 de junho, sexta-feira, na Secretaria Municipal da Educação, às 8h30 horas. 2 de junho, sexta-feira, Secretaria da Educação, 8h30, um culto ecumênico. Convite da senhora Dulce de Andrade Araújo, secretária da Educação. Solicito ao primeiro secretário a leitura da matéria do expediente diversos, as moções, indicações e requerimentos apresentados em cumprimento aos princípios constitucionais da publicidade e transparência dos atos públicos, estão postados no nosso site e no mural da Câmara Municipal para a Ciência dos Cidadãos, conforme o parágrafo 1º do artigo 135 do Regimento Interno, sendo somente lidas as que entrarem em regime de urgência. Consulto os senhores vereadores se existem requerimentos e moções em regime de urgência. Sim, Célio Diniz. Solicito, então, ao vereador Vinícius para proceder à leitura. Requerimentos apresentados em regime de urgência na 18ª sessão ordinária, 29 de maio de 2017. Fazendo só, presidente, eu me equivoquei. Leitura do expediente da 18ª sessão ordinária, em 29 de maio de 2017. Projeto de lei número 47/2017 do Poder Executivo. Dispõe sobre a reestruturação organizacional da administração direta e indireta da Prefeitura do Município de Assis e da outras providências. Decreto número 7.231/2017 do Poder Executivo. Nomeia a Comissão de Avaliação dos Bens Móveis do Município. Decreto número 7.232/2017 do Poder Executivo. Da nova redação ao parágrafo 1º do artigo 2º do Decreto número 7.210, de 19 de abril de 2017, que regulamenta a concessão da gratificação para serviços específicos e de responsabilidade funcional, junto aos servidores da administração direta do município de Assis e da outras providências. Decreto número 7.233, de 2017, Poder Executivo, dispõe sobre a nomeação da comissão organizadora para a realização da 11ª Conferência Municipal de Assistência Social. Decreto número 7.234/2017. Poder Executivo dispõe sobre a abertura de crédito adicional suplementar para os fins que especificam no valor de R$ 22.000. Decreto número 7.235/2017. Poder Executivo delega competência servidora na forma que especifica. Decreto número 7.236 do Poder Executivo nomeia Comissão Municipal de Avaliação de Materiais Inservíveis e Ociosos. Ofício número 351/2017 do Poder Executivo solicita prorrogação de prazos para respostas aos requerimentos número 297, 301, 305, 307, 310, 315, 316, 317, 323, 324 e 327. Informações de respostas e requerimentos, moções e ofícios apresentados pelos vereadores já estão publicados no site da Câmara Municipal de Assis e enviados no e-mail de cada solicitante. Respostas e requerimentos, moções e ofícios. Vereador Alexandre Cachorrão, respostas aos requerimentos 298 e 299. Vereador André Borracha, respostas aos requerimentos 305, 306, 318, 319 e 320. Vereador Carlos Binato, resposta ao requerimento número 300.
Vereador Célio Diniz, resposta ao requerimento número 308. Vereador Gordinho da Farmácia, resposta ao requerimento 321. Vereador Camarguinho, respostas aos requerimentos número 281, 302, 303 e 304. Vereador Timba, respostas aos requerimentos número 309 e 311. Vereador Reinaldo da Cremos, resposta ao requerimento número 322. Vereador Roque Vinícius, respostas aos requerimentos número 312, 313 e 314. Vereador Valmir Dionísio, respostas aos requerimentos número 273, 287, 289, 323, 326. Projeto de lei número 48/2017 do vereador Célio Diniz dispõe sobre a denominação à sala de leitura da EMEIF, professora Maria Cléria de Oliveira Valim, de sala de leitura Maria Aparecida Bórnia, professora Cida Bórnia. Projeto de Decreto Legislativo número 4 de 2017 do vereador Célio Diniz e Roque Vinícius. Otorga o título de honorífico de cidadão assistência ao presidente do Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo, Dr. Paulo Dimas Belles Mascarete. Projeto de Decreto Legislativo número 5 de 2017 do vereador Célio Diniz e Roque Vinícius. Otorga o título honorífico de cidadão assistência ao juiz assessor-chefe do Gabinete Civil da Presidência do Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo, Dr. Fernando Figueiredo Bartoletti. Ofício circular número 10/2017 da Unesp. Encaminha exemplar do relatório de gestão da Unesp durante o quadriênio 2013-2016. Departamento Legislativo da Câmara Municipal de Assis, 29 de maio de 2017. Requerimentos apresentados em regime de urgência na 18ª sessão ordinária em 29 de maio de 2017. Requerimento número 358/2017 do vereador Timba. Requer informações do Poder Executivo referente aos recursos do ICMS ecológico repassados ao município. Requerimento número 359, Reinaldo da Cremos. Requer informações do Poder Executivo com relação ao CAPES-AD em nosso município. Requerimento número 360, Alexandre Cachorrão. Requer informações do Poder Executivo sobre a possibilidade de troca de paralelepípedo por pavimentação asfáltica em trecho da rua Sebastião da Silva Leite. Vereador, requerimento número 361, Alexandre Cachorrão. Requer informações do Poder Executivo sobre a possibilidade de troca de implantação do projeto Vida Ativa. Requerimento número 362, André Borracha. Requer informações do Poder Executivo sobre a possibilidade de melhorias na sinalização de trânsito e na iluminação pública da rua Santo Antônio, na Vila São Benedito. Requerimento número 363, vereador Célio Diniz. Requer informações do Poder Executivo sobre a possibilidade de realização de um grande mutirão de recapeamento asfáltico e operação tapa-buracos no bairro São Nicolau e Posto Modelo. Requerimento número 364, Célio Diniz. Requer informações do Poder Executivo se existe algum convênio entre a Secretaria Municipal de Assistência Social e alguma funerária de nossa cidade. Moções apresentadas em regime de urgência na 18ª sessão ordinária, 29 de maio de 2017. Moção número 365, Nilson Pavão. Registra voto de congratulações e aplausos ao médico veterinário Tarcísio Marques Caldeira Júnior pelo amor aos animais e pelos relevantes serviços prestados a eles e ao nosso município. Moção número 366, Célio Diniz. Registra voto de congratulações e aplausos à senhora Ana Elisa Gomes por sua formatura, conclusão e ingresso como soldado nos quadros da Polícia Militar do Estado de São Paulo. Lido. Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador Cachorrão. Gostaria de registrar minha presença, por favor. Sua presença está registrada. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereador Timba. Peço que o senhor consulte os pares para discutir e votar em bloco os requerimentos e moções. Seu pedido é regimental, consulte os demais vereadores a possibilidade de discutirmos aí por 5 minutos os requerimentos e as moções. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão, os contrários que se manifestem. Aprovado por unanimidade. Coloco, então, em discussão os requerimentos de número 349 a 364, de diversos vereadores, e as moções 348 até a 366, de diversos vereadores. Em discussão. Essa palavra. Uma palavra, vereador Timba, pelo tempo de 5 minutos. Só relembrando a facilidade, vereador Timba, na sua frente, no alto, tem o tempo agora ali, o controle. Senhor
Senhor presidente desse parlamento, Valmir Dionísio, em seu nome eu cumprimento os demais vereadores. Em nome da vereadora Dedé, representa a mulher nesta Casa de Leis. Desejo uma boa noite a todos os demais vereadores, público que nos acompanha através dos diversos tipos de mídia que transmitem essa sessão ordinária da Câmara Municipal de Assis, público aqui presente, uma boa noite a todos e muito obrigado por todos que acompanham neste momento mais essa sessão ordinária do Legislativo Assisense. É uma honra ter vocês aí do outro lado acompanhando os trabalhos do Legislativo Assisense. Senhor presidente e demais vereadores, quero discorrer nesse momento o requerimento 309 de minha autoria, da qual eu busco informações do Poder Executivo e também, na realidade, do CONDEMA, Conselho Municipal de Meio Ambiente, de Assis, referente ao Fundo Municipal do Meio Ambiente. Discorrendo assim o meu requerimento, eu busco as seguintes informações. Qual o valor atualizado dos recursos financeiros do Fundo Municipal do Meio Ambiente? A segunda pergunta é, os recursos financeiros do Fundo Municipal do Meio Ambiente se encontram depositados em qual instituição financeira oficial? Esses recursos financeiros estão contabilizados como receita orçamentária municipal? Caso afirmativo, quais as suas classificações? Senhor presidente e demais vereadores, esse requerimento foi feito e ele teve uma resposta da qual não foi convincente. Reiterei o pedido através do requerimento 358. Então, eu busco informações do Poder Executivo referente aos recursos de ICMS ecológico repassados ao município de Assis. Qual o valor dos recursos do ICMS ecológico repassado ao município de Assis nos anos 2014, 15 e 16? Em quais áreas ambientais os recursos do ICMS ecológico foram aplicados nos anos acima citados? Qual o valor dos recursos do ICMS ecológico repassados ao Fundo Municipal do Meio Ambiente em 2014, 2015 e 2016? Pegando a Lei 5.428, de 7 de julho de 2010, dispõe sobre a criação do Fundo Municipal de Meio Ambiente e da outras providências. Então, segue assim a lei. Fica instituído o Fundo Municipal do Meio Ambiente, FMMA, com o objetivo de implementar ações destinadas a uma adequada gestão dos recursos naturais e criar condições financeiras e de gestão dos recursos destinados ao desenvolvimento das ações de intervenção ambiental de forma a garantir um desenvolvimento integrado e sustentável e a elevação de qualidade de vida da população local executadas ou coordenadas pelo município. Constituirão a receita do Fundo Municipal de Meio Ambiente, transferência de recursos da União, do Estado, por meio dos seus respectivos fundos ou de outras entidades públicas e privadas, multas cobradas por infração às normas ambientais na forma da lei municipal, convênios contratados e acordos celebrados entre município e instituições públicas ou privadas, cuja execução seja da competência da Secretaria Municipal do Meio Ambiente, taxas, impostos e outorgas consequentes do uso de recursos naturais municipais decorrentes do previsto no artigo 16, 17, 18 e 23 da Lei Complementar número 10, de 10 de outubro de 2006. Transferência de recursos de ICMS ecológico. Senhor presidente, nós fizemos um requerimento ao Conselho, e o Conselho, na realidade, foi buscar essa resposta junto ao secretário da Fazenda, e que causou estranheza a esse vereador através da resposta, é que o fundo não tem recurso nenhum, e a presidente do Conselho nos disse que elogiou o secretário da Fazenda de ter ido lá, e descorrido ao Conselho que nunca houve recursos algum. Então, senhor presidente, veja bem que há 10 anos ela está lá, pelo que ela
Um minuto para a conclusão do vereador Timba. A resposta que obtivemos é que o fundo não tem o recurso nenhum suficiente. Mas pela lei, por essa lei, obrigatoriamente esse fundo teria que ter o recurso. Inclusive essa obra que está construindo aqui, aos fundos da Câmara Municipal, na Otto Ribeiro, se tivesse já trabalhado em cima desse fundo, não daria a problemática que está dando aí com recursos. O fundo poderia também executar, fazer, é o que consta na lei. Então, nós estamos buscando aí essas informações de quanto foi repassada a transferência de recursos do ICMS ecológico para o município de Assis e aonde foram aplicados esses recursos. Muito obrigado, senhor presidente. Agradeço. Continua a discussão, os requerimentos e moções. Em discussão? Gostaria de fazer uso da palavra. Uma palavra, professora Dedé. Boa noite, senhor presidente, no nome do qual estendo meu boa noite aos demais colegas, amigos, vereadores, também aqui aos funcionários tão prestativos dessa Casa de Leis, hoje ao público que nos assiste de forma presencial na plenária, bem como os nossos ouvintes ou telespectadores que nos acompanham em outros meios de comunicação. Eu vou dar publicidade a um requerimento que eu fiz essa semana, pela pertinência do tema, já que o assunto sobre o lixo nessa cidade é um tema recorrente nessa plenária, né, nessa casa de debates, e coisas que parecem simples, mas que não são observadas. Então, nessa noite, eu solicito providências na recuperação e manutenção de lixeiras no centro da cidade. Gostaria até que colocassem as imagens. No centro comercial e bancário da cidade de Assis, especialmente na Avenida Rui Barbosa, evidencia lixeiras danificadas, causando prejuízos na sua finalidade de conter o lixo. Nessa foto específica, essa lixeira, né, na foto anterior, ela está sendo utilizada como suporte para guardar uma bicicleta, cadear uma bicicleta, danificando a lixeira e perdendo a sua finalidade. E, então, esse mau uso e essa forma calamitosa que encontram essas lixeiras, né, com finalidade de conter o lixo daqueles que circulam no centro da cidade, devem ser mais fiscalizadas. E eu sugiro que essa fiscalização também possam partir, né, tanto a fiscalização como a participação dos comerciantes, que muitas vezes aproveitam esses espaços com finalidades publicitárias, e que se desse publicidade também, não só comercial, mas uma publicidade pensando em associar essa informação à conscientização do uso apropriado das lixeiras e deixarmos nosso centro comercial mais limpo, mais bonito, para recebermos outros munícipes da região, já que sabemos que Assis é aí uma cidade procurada pelas cidades menores da nossa região. E eu gostaria de dar tratamento a um outro assunto que considero mais sério. Eu recebi, no dia de hoje, um ofício da diretora da Unesp, doutora Andréia Dorini. Eu vou transformar esse ofício em requerimento e gostaria de contar com a adesão dos demais vereadores. Nesse ofício, a diretora da Unesp, doutora Andréia Dorini, informa que solicitou inúmeras vezes e recentemente a realização de rondas regulares da Polícia Militar no entorno da Faculdade de Ciências e Letras de Assis, a Unesp,
em especial na Avenida Dom Antônio, Portal São Francisco, e proximidades do supermercado Avenida Max, na Vila Tênis Clube, tendo em vista a grande incidência de furtos, roubos e assédios de toda a natureza que os estudantes vêm sofrendo, particularmente as alunas, que têm chegado a conhecimento dessa faculdade. O pedido foi reforçado mediante recentes notícias evidenciam ocorrências nas proximidades do campus da Unesp e solicita o empenho da Polícia Militar para essas rondas mais regulares. Então, acredito que nós aqui da Câmara devemos reforçar esse pedido no sentido de assegurar, e justifico ainda porque o ofício foi encaminhado à minha pessoa, a diretora justifica por ser a única mulher dessa casa de vereança e professora de uma instituição de ensino superior, cliente... Mais um minuto para encerrar. Ciente da minha sensibilidade com os assuntos relacionados à violência contra as mulheres, ela pede apoio na luta para implantar políticas públicas municipais nesse sentido. Então, uma cidade que cresce como o Assis, para se transformar numa cidade universitária, com tantas vantagens que nós temos, sociais, econômicas, em diversos segmentos, né? Nós também precisamos proteger esse grupo de vulnerabilidade. Então, peço aqui aos senhores vereadores que eu possa contar com a assinatura de vocês nesse requerimento para que a Polícia Militar venha reforçar com rondas regulares a segurança dessas estudantes. Obrigada. Obrigado. Continua a discussão, os requerimentos e moções. Em discussão? Peço a palavra. Com a palavra, o vereador Roque Vinícius. Agradecemos a presença no plenário dessa noite da senhora Helenice Batista, senhor Rodrigo Caetano, Eliane Caetano, Josimar Souza Pereira, senhora Eliane, Geandra Parmigiani, José Dias Melo, Vandinho, da revista Visão, Oséias Franco e o Meco, Arquimedes Bekele. Obrigado, Meco. Palavra ao vereador Roque Vinícius. Senhor presidente, muito boa noite a todas as pessoas que nos acompanham pelos meios de comunicações e também os presentes. Eu venho aqui comentar sobre algumas respostas de requerimentos que nós fizemos e quero aqui, senhor presidente, já dizer que as três respostas que eu obtive melhoraram muito, muito mesmo. Duas das quais foram vindas da Secretaria da Saúde e realmente eles descorreram, explicaram e responderam os nossos requerimentos. Esse é o objetivo dos nossos questionamentos, dos nossos requerimentos. Primeiramente, eu fiz um requerimento ao Hospital Regional de Assis para saber como que está a situação da oncologia da nossa cidade e também atende toda a nossa região. Obtivemos como resposta da doutora Lenilda, diretora técnica de saúde do Hospital Regional, dizendo que o Hospital Regional apenas está atendendo os pacientes que já estavam cadastrados. Todos os novos pacientes que sofrem de alguma doença voltada à oncologia, elas são direcionadas às referências da nossa cidade. Mas temos conhecimento que, infelizmente, muitas referências estão criando obstáculos para atender esses novos pacientes. Então fica aqui esse registro dessa resposta, mas também um questionamento sobre a nossa Secretaria da Saúde, para como é que está o andamento, para onde está sendo direcionado os novos pacientes de oncologia. Infelizmente, recentemente, nós tivemos aqui uma fatalidade na nossa cidade, uma jovem de 21 anos veio a falecer, e algo que foi divulgado pelos meios de comunicações foi justamente por falta de atendimento adequado. Certamente, esta é uma questão que envolverá muitos debates,
muitos questionamentos, muitas reivindicações, muitas articulações políticas, para que possamos encontrar uma solução para essas pessoas que tanto necessitam desse atendimento de oncologia. Esperamos que esses atendimentos continuem aqui em Assis, ainda que seja por meio de outros convênios ou por um braço de outras referências. Esta é a nossa reivindicação e a nossa esperança. Permito uma parte, vereador. Pois não? Bom, primeiramente, parabenizá-lo aí pelas reivindicações. E eu não sei se veio na resposta do requerimento do senhor. É que nas divulgações, nas entrevistas dos próprios hospitais regionais, não fica muito claro com relação a quais são essas referências, quais são as cidades que vão prestar esse tipo de serviço para o município. Fica uma coisa até meio que vaga para a população. Não sei se veio essa resposta no seu requerimento. Não veio essa resposta, mas nós temos conhecimento que Assis terá como referência Ourinhos, Presidente Prudente, Marília e possivelmente Tupã. Mas também temos conhecimento que muitas dessas referências estão se recusando a aceitar usuários da nossa cidade e região. Então, realmente, é um problema muito sério, porque se não existe atendimento em Assis, precisa ter uma referência. Então, veja o transtorno. Essas cidades referenciadas estão criando dificuldade para atender os nossos usuários, a nossa população, além de já ter que nós termos esse problema de deslocamento. Permito a parte, vereador. Pois não? Jaú não fica mais como referência de Assis, então? Então, o conhecimento que eu tenho é que essas quatro cidades serão referências nossas. Eu não saberia dizer se continua ou não. Não saberia dizer. A gente tem a dúvida se Presidente Prudente está funcionando. Eu acho que ainda não está funcionando a parte de oncologia lá em Prudente. Está sendo montado. Então, no caso, seria, se não tiver Prudente aí, e nem Jaú, ficaria só Marília e Ourinhos. A minha sugestão é que nós possamos até mesmo, se Vossa Excelência concordar, fazer um requerimento específico para se tratar desse assunto, para que se tenha uma resposta mais definitiva e concreta. Bom, me permite entrar nesse assunto, Camargo? Pois não? Dia 31 de maio, às 14h, na Casa dos Conselhos, nós teremos uma reunião com o gestor a respeito de referência de pacientes de oncologia de Assis. Tá? Então, hoje, Camargo, é Ourinhos e Marília, hoje. Mas Ourinhos ainda não está, depois de todo aquele, né, AUE e tal, ainda não está 100% regulamentado. Então, dia 31 agora, tem um convite para todos nós participarmos às 14h na Sala dos Conselhos. A reunião vai vir uma pessoa de Marília ou de São Paulo falar sobre a referência da oncologia, como vai ser a porta de entrada de casos novos. Então, quem não puder ir, evidentemente que eu estarei lá, outras pessoas, e vamos trazer para a sociedade e para nós. Então, dia 31 de maio, acho que é quarta-feira, né? Quarta-feira. Pela ordem, vereador Vinícius. Eu agradeço pela lembrança e até com absoluta certeza nós teremos aí algumas referências ou, no mínimo, alguma resposta nessa reunião. Então, é melhor nós aguardarmos essa reunião antes de nós fazermos qualquer requerimento. Rapidamente, quero falar aqui também sobre um requerimento que eu fiz sobre a frota dos veículos do nosso município e sobre a possibilidade de se fazer um prontuário eletrônico. Em resposta aqui, o Poder Executivo disse que todos os veículos são cadastrados, têm o seu registro, e que eles já estão estudando a possibilidade de contratar aí uma empresa para estar implantando um prontuário eletrônico para os veículos de nossa cidade. E também eles nos responderam que, infelizmente, boa parte dos veículos da municipalidade não estão sequer em condições de uso. Muitos deles precisam realmente serem substituídos. Muito obrigado. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereador Timba. Vai uma dica para a Prefeitura Municipal de Assis fazer um levantamento, fazer um leilão de todos os veículos aí, para poder estar entrando alguns recursos também, para poder estar fazendo esse investimento. Muito obrigado. Continua em discussão os requerimentos e moções. Em discussão. Peço a palavra. Uma palavra, vereador Carlos Binato, PSDB, pelo tempo de 5 minutos. Estamos pelo canal 61.3, canal 7, FEMA FM 105,9, pela internet,
e no canal 12 na TV a cabo. Senhor presidente, boa noite a todos telespectadores, ouvintes da rádio FEMA e os demais vereadores da mesa. Vem falar de um requerimento de resposta hoje, número 300/2017. Eu gostaria que a técnica, o Márcio colocou essas fotos que eu encaminhei hoje à tarde, Márcio. Presidente, isso aí é o lixo céu aberto, ainda em frente o correio, junto à parte da limpeza pública que existe ali, a linha férrea. E foi solicitado e requerimento meu junto à prefeitura, e tive a resposta na data de 23 de maio, e fui lá pessoalmente hoje constatar que não aconteceu nada. E o requerimento ele fala que a área de municipalidade entre o Departamento de Limpeza Pública, linha férrea, que é viabilizar com uma bota fora usado para esse departamento. No local é depositado grama e terra oriundos de limpeza de rua, roça de áreas verdes, canteiro central e afins, até serem transportados para o aterro de inertes. No entanto, devido à interdição do referido aterro, o material começou a ser acumulado no local e moradores da região descartaram materiais tais como lixo doméstico. Informamos ainda que será realizada uma triagem desse material para ser transportado e descartado corretamente. Interessante que o inerte já foi aberto, reaberto lá no local do antigo horto lá, e a gente sabe que, teoricamente, atrás do CDA, que está disponível já para fazer a limpeza. E a prefeitura não o fez, deixando esses acúmulos ali nessa área nobre da cidade, uma área central, junto, próximo ao fórum, próximo ao Correio Central. A linha férrea está ali de trânsito de pessoas que passam ali, inclusive transeuntes que utilizam aquele espaço para otimizar a sequência da cidade para vir para o centro da cidade. E está lá, e eu acho que já deu um tempo de mais de 15 dias, o vereador Bigode deve falar com prioridade sobre desde quando está liberado o inerte lá, mas eu acredito que já passa de 15 dias essa autorizativa. E até agora não foi tomada nenhuma providência. Permite uma parte? Pois não, vereador. Olha, até inclusive semana passada eu fiz um requerimento, na rodoviária também tem um lixo atrás ali jogado, já faz uns 30 dias, eu pedi para tirar e até agora não tirou, está lá. O Chico até me cobrou isso aí, eu estive pedindo e faz mais de 15 dias que foi aberto, sim. Então, estamos aguardando também que tire aquele lixo no fundo da rodoviária lá, que eu fui dia semana passada através do requerimento. Obrigado. A parte, vereador. Uma parte, vereador Tima. Olá, é bem lembrado aí pelos vereadores também, pelos pares, a questão desse descaso. Por que eu digo descaso? Isso aí pode trazer grande consequência para o município através da saúde. Porque do jeito que nós estamos vendo essa grama aí, passar alguma pessoa e tocar fogo aquilo ali, com certeza vai trazer sérias consequências para os moradores daquela região. O tempo está propício para isso, problema de garganta, gripe forte, então a prefeitura precisa tomar essas providências urgentemente, porque pode trazer grande transtorno para ela própria. Muito obrigado. É, e eu reitero então a esse requerimento, a resposta vazia, porque praticamente falar que está aguardando a liberação do inerte, e já está liberada há mais de 15 dias, a gente sabe que já está fazendo esse transbordo, e eu acho que falta, então, um pouco de boa vontade de vir lá fazer a limpeza de uma área central da cidade, igual o vereador Bigode falou, também lá da rodoviária, que faz mais de 30 dias, solicitado, inclusive, pelo vereador Bigode, pela limpeza também daquela praça pública. Obrigado, presidente. Isso. Continua em discussão, requerimentos, moções, indicações. Em discussão. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereador Roque Vinícius. Aproveitando a pertinência sobre a discussão dos lixos na nossa cidade, é bom lembrar também que o Poder Executivo se comprometeu a fazer acopontos espalhados pela cidade para tentar minimizar esse problema do lixo. E eu recebi aqui também de um usuário, dizendo que na rua Bonfim, esquina com a rua Piracicaba, existe um problema muito sério de lixos jogados também de forma demasiada, que está totalmente abandonado. Então, a gente percebe que é um problema que está espalhado para boa parte da cidade e que cabe ao Poder Executivo criar aí esses ecopontos aí para minimizar esse problema que temos sofrido. Perfeito. Esse local aí é recorrente. Na administração passada, só este vereador que vos fala, apresentei 4 requerimentos. A prefeitura limpa, deixa em ordem, põe em placa.
a população, infelizmente, não ajuda. Tá? Não é nenhuma crítica assim, pesada, mas, infelizmente, o ser humano está chegando num ponto de falta de educação, falta de cidadania, porque a prefeitura faz a parte dela, assim foi feito, e as pessoas vão lá, os moradores ou morador de outro bairro, ainda joga lá. Entendeu? Já, que eu fiz foram 4 requerimentos. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereador Roque. É, realmente, falta um pouco de bom senso, não é questão de respeito, realmente, pelos vizinhos, pelos munícipes, dessas pessoas que jogam esses lixos, mas eu acredito também que nós temos que criar mecanismos, utilizar até mesmo a atividade delegada, como já foi discutido na Câmara aqui, para fiscalizar melhor isso daqui, inclusive viabilizar meios para que a própria população, através de uma foto, de algum vídeo, fiscalize isso e faça as denúncias e as pessoas que utilizarem dessa maneira sejam multadas. Porque, infelizmente, enquanto não doer no bolso das pessoas, elas não mudam de conduta. Perfeito. Continua em discussão, requerimentos, moções e indicações. Em discussão. Com a palavra, o nobre vereador Eduardo Camargo Neto Camarguim. Pela ordem, presidente. Pela ordem, Vinícius Simbri. Enquanto o vereador Eduardo se desloca para fazer uso da palavra, semana passada também recebi uma reclamação do munícipe, e o Camargo acho que pode dar mais informações, numa área verde localizada entre o Jardim Canadá e o Parque Bambu, área da prefeitura, me parece que o matagal está tomando conta ali. Semana passada foi comemorado, se não me falha a memória, semana da cidade sem grama, algo do gênero, fui procurado, fiz a indicação e vou aguardar para ver. A gente cobra que a prefeitura fiscalize a população como um todo, mas no próprio terreno dela, ela não tem utilizado esse artifício. Então, fica aqui a minha cobrança formal agora, e acho que o vereador Camargo, por ser residente do bairro, ali pode dar mais informações dessa área. Boa noite, presidente. Boa noite, nobres colegas vereadores, vereadora Dedé, público presente, funcionários, pessoas que nos assistem, nos ouvem. Justamente, nós recebemos a mesma reclamação, é uma área que de uma nascente, né? Uma área inclusive perigosa, porque uma área cheia de árvores e de uma altura razoável. Então, eu acredito que ali, além da prefeitura fazer a limpeza, ela deve cercar a área para que as pessoas tenham mais segurança naquele local. Conversei na semana passada com o prefeito Zé Fernandes e nós estávamos discutindo a questão da implantação de uma academia de ginástica ali no Jardim Canadá. Ele está fazendo o processo licitatório e aí ficou de se resolver junto com a comunidade. Eu até convido o vereador e os outros que quiserem participar de uma próxima reunião que estaremos fazendo com ele, juntamente com o conselho de moradores daquele bairro, para definir, creio eu, que essa área, como é uma área ambiental e de preservação, seria interessante que nós pudéssemos instalar essa academia numa área verde, logo mais acima, com várias árvores, que pode ser limpa, inclusive implantar ali uma pista de caminhada, uma iluminação, uma academia de ginástica, e ali ficar um bosquezinho, um parquezinho pequenininho, mas bonito. E essa área aí, que foi a área denunciada, que faça-se a conservação, também com o cercamento desta área, para não colocar em risco ali a vida das pessoas que ali moram, e principalmente das crianças. Senhor presidente, eu venho nesta noite solicitar que nós pudéssemos estar fazendo um requerimento ao governo do Estado com relação a SP-333. Nós temos noção de que essa obra está sendo realizada, ela já foi licitada praticamente há mais de 2 anos. E é incabível o que está acontecendo ali, naquela rodovia, uma obra totalmente fora de planejamento, sem planejamento nenhum. Ontem eu acabei me deparando com a empresa que está fazendo a obra. Pelo jeito, a empresa não tem know-how nenhum, acho que não tinha nem conhecimento de se fazer estrada, rodovia, ou mesmo recapeamento, porque realmente aquilo deve ter provocado várias mortes, inclusive essas últimas 4 dessas pessoas que faleceram de Nova Alexandria e de Florínia. Nós fomos a Londrina e
prestamos atenção do jeito que está. São obras, por exemplo, na altura da avenida da usina Nova América, obras que desde o início está daquele jeito, com aqueles quebra-molas, né, com aquela sinalização precária, com falta de sinalização vertical e horizontal, rotatórias sem nexo, tem duas rotatórias próximas ao presídio lá em Florínia, é incabível umas rotatórias daquela, não tem sinalização, de repente você vê, você está no meio do canteiro. Mesmo as sinalizações ali próximo ao posto Pioneiro, e logo depois, quando nós chegamos em Assis, que é aquela sinalização que mostra que nós temos um canteirinho central, uma mureta central, se você não tomar cuidado, você acaba entrando no meio da mureta central. Um asfalto totalmente desnivelado, mal feito, uma obra que a gente não vê, que a gente vê que não tem pé nem cabeça. Então eu gostaria de saber se existe um contrato, quer dizer, existir, existe. Se existe alguma cláusula no contrato que prevê início e término dessa obra e como está sendo conduzido. Porque o que nós estamos enxergando, o que nós estamos vendo, é um desrespeito total, principalmente com as pessoas que transitam naquela rodovia diariamente, que usam aquela rodovia porque trabalham em Tarumã, moram em Tarumã, trabalham aqui, ou vice-versa, e mesmo nas cidades de Pedrinhas e Florina, que nós temos conhecimentos de que várias pessoas trabalham lá, tanto na Água Bonita, como na usina, a própria usina Nova América, que hoje é Raizen, e outras cidades ali da Redondeza, que muita gente usa a cidade de Assis, e da mesma forma muitas pessoas acabam se deslocando até essas cidades. Então eu gostaria de provocar o governo do Estado com relação a esse processo licitatório, se existe prazo de início e término, e se está sendo cumprido de forma abrangente o contrato todo, porque isso que esta empreiteira está fazendo é o cúmulo, é provocar assassinatos, como são as mortes que estão acontecendo naquele local, naquela rodovia, em decorrência dos acidentes que ali estão acontecendo e que todo mundo fala que é, infelizmente, em decorrência da má gestão desta empresa na finalização e na conclusão dessas obras de duplicação da rodovia SP-333 que liga Assis até... Mais um minuto para o vereador Camargo concluir. A cidade de Florínia. Dá para se ter uma noção que a obra em que ficou incumbida de se fazer a parte do Departamento de Estradas e Rodagem, que ele que licitou aqui no pontilhão da Dom Antônio, você vê que ficou uma beleza, as marginais. Agora, com relação à rodovia, deixou a desejar, está deixando a desejar, e nós não queremos mais que acidentes aconteçam e que levem aí a vítimas fatais. Muito obrigado, senhor presidente, eram essas as minhas considerações. E aproveitando o assunto, vereador Camargo, eu sei que o senhor tem conhecimento, mas é bom que os demais vereadores também tenham, a respeito da falta de segurança. O Estado fechou os olhos para a segurança pública nas rodovias, a base operacional de Florina está sem efetivo, né? A base, o pessoal de Assis está se desdobrando lá, e é incrível, um volume diário médio ali, Camargo, de mais de 6 mil veículos entre caminhões, todo o Mercosul passa ali, e nós temos a falta de policiamento, né? O Estado, né, essa administração, ele foi só aposentando, saindo e não repôs o efetivo da Polícia Rodoviária. Então, está difícil. Eu também vou aproveitar esse seu ofício para o governador e vou estar encaminhando um a respeito da segurança pública, da Polícia Rodoviária. Muito bem notado essa questão, né? Acho que a gente poderia encaminhar nesse mesmo ofício, porque foram situações que eu me deparei e acabei, sim, me esquecendo. Ontem, vindo de Londrina para cá, por volta das 10 e pouco, eu passei de um estado para o outro, fechado o pois posto. É. E o que eu tenho notado é daqui Prudente também, o posto nem inaugurado foi. Foi feito um posto rodoviário novo e não foi inaugurado. Próximo vamos ao fazer junto, uma das, então, vamos fazer o junto. O mesmo documento, a gente situa as duas situações. Esse nem aberto, da cidade de Assis Prudente, está lá, parado. Obrigado, Camargo. Continua em discussão, requerimentos, moções, indicações. Em discussão. Peço a palavra. Com a palavra, o vereador André Borracha, pelo tempo de 5 minutos.
Boa noite, presidente. Em seu nome, cumprimento os demais vereadores, funcionários desta casa, público presente e todos aqueles que assistem e ouvem pelas diversas mídias. Presidente, subo nessa tribuna para falar de alguns requerimentos que fiz essa noite. O primeiro requerimento é sobre o Dimesp. Fui procurado por diversos usuários para saber, na verdade, eu fiz quatro perguntas nesse requerimento. A primeira pergunta é quantas pessoas estão cadastradas no Dimesp e recebendo os medicamentos? Quanto o município gasta anualmente com esses medicamentos? E quantos funcionários trabalham no Dimesp e quais suas funções e cargos de origem? E qual o horário de funcionamento e qual o prazo para entrega de cada medicamento? Esse é um requerimento que eu faço. O segundo requerimento que faço à noite é a respeito da estimulação pedagógica. Sabemos que é feito pela Secretaria da Educação e o objetivo é atender os alunos com dificuldades acentuadas de aprendizagem. Então, a pergunta que eu venho fazer através desse requerimento são quantos alunos é atendido hoje nesse projeto de estimulação pedagógica. Um outro requerimento, presidente, faça à noite, que com certeza todos os vereadores sempre é cobrado e também já fizemos vários requerimentos nesse assunto, é sobre o atendimento no pronto atendimento do bairro da Maria Isabel. Hoje está sendo atendido 6 horas, e se tem um prazo e uma data para voltar a ser atendido 12 horas, aquele pronto atendimento. E eu fiz um requerimento em forma de urgência, que eu fui procurado por diversos moradores da rua Santo Antônio, na Vila Prudenciana, que se há possibilidade do Poder Executivo estar pedindo para o Departamento de Trânsito e até da Iluminação, porque aquela rua Santo Antônio, o vereador Bigode sabe, ele sai lá naquele condomínio Pacaembu. E aquela via está sem sinalização e a iluminação está muito escura. À noite está difícil transitar. Permite uma parte? Permita uma parte, vereador. Vereador, eu já fiz um requerimento há uns 60 dias atrás pedindo a revitalização da rodovia, mas infelizmente não tem sinalização, buraco constantemente, está cheio de buraco a rua e infelizmente não tive resposta nenhuma. Cobrei o secretário de obra, estou pedindo quase todo dia e infelizmente até agora nada. Você vê aquela via ali, o trânsito que tem, ela tem um monte de placa de palha naquela via, não existe, ela teria que ser via única, mão única, né? E buracos e sinalização não tem nada também, viu? Não é só a falta de administração pública não, falta tudo ali. Obrigado pela... Obrigado pela parte e vamos então, Bigode, cobrar para que faça lá realmente pare para os dois lados, existe em vários lugares, e que faça esse serviço nessa rua, que é de grande fluxo, e a iluminação. Esses são meus requerimentos à noite, presidente, e meu muito obrigado. Eu que agradeço, vereador André. Continua em discussão os requerimentos, moções e indicações. Em discussão. A palavra. A palavra, o vereador Célio Francisco Diniz, do PTB, o verdadeiro Partido do Trabalhador Brasileiro. Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador Alexandre Vence. Eu me escrevo na sequência, por favor. Sim, senhor. Presidente, demais vereadores, público presente, pessoas que nos acompanham. Presidente, eu apresentei uma moção de congratulações e aplausos a uma jovem assisense, Ana Elisa Gomes, que fez concurso para ingresso na Polícia Militar do Estado de São Paulo como soldado, e depois de fazer o concurso, de ser aprovada, de fazer a escola, na última semana ela deu ingresso, então, como soldado na Polícia Militar do Estado de São Paulo. Fiz questão de fazer uma moção, porque acho que é uma pessoa de Assis, que estudou, que correu atrás e que alcançou o seu objetivo, e deixei registrado, então, por esta Câmara Municipal, por esta Casa de Leis. Presidente, um requerimento que faço nessa noite, eu não me recordo se algum outro vereador já fez, é que esse final de semana eu estive andando e conversando com os moradores do Parque das Flores, do Jardim São Nicolau. E a reclamação é uma só, né, o buraco. A gente sabe que
O buraco está nos quatro cantos da cidade. A gente sabe que não há um bairro sequer que não tenha buracos. Mas eu confesso que lá no Jardim São Nicolau e no Posto Modelo, se não é o bairro mais crítico da cidade de Assis, assim como é o Jardim Paraná e outros bairros nesse nível, é com certeza o bairro que mais precisa de cuidados, que mais precisa de um grande trabalho naquele local. A gente sabe que o tapa-buraco depende de recursos, depende de verbas. Nós tivemos na última sexta-feira uma grande parte de vereadores acompanhando a operação tapa-buracos na Rua Cambé e também, segundo informações, mais 64 quarteirões serão recapeados no bairro, que é uma notícia importante, uma vez que, como disse, é um bairro que tem uma grande carência nessa situação. Mas nós apresentamos um novo pedido ao Executivo da possibilidade de um mutirão, né, de limpeza, de operação tapa-buraco, de recape, ali no Posto Modelo, Jardim São Nicolau, nas ruas Mato Grosso, Oswaldo Júlio e os bairros ali, as ruas que compõem esse bairro. E acredito que cada vereador conhece a realidade naquele local. Eu tenho certeza que é o bairro mais crítico da cidade, porque realmente a coisa foi passando, foi se deteriorando, e os prefeitos passados não deram uma atenção devida, e hoje é um estado, um bairro bastante crítico. Então, fica aqui o nosso registro, estamos apresentando requerimentos nesse sentido, né, e também não só o requerimento, mas buscando caminhos para isso, com deputados, enfim, daquilo que nos cabe enquanto vereadores. Outro requerimento que apresento, presidente, é um requerimento simples, mas que acredito que nenhum vereador tenha essa informação de forma clara. Nós sabemos que há, né, um convênio do município, através da Secretaria de Assistência Social, com uma funerária no município de Assis, para que aquelas pessoas que não tenham condições de pagar para fazer um traslado de um corpo de um parente, não tenha condição de pagar uma urna, né, famoso caixão, os preparativos e até o velório do seu ente querido, há um convênio, segundo há um convênio do município, da Secretaria de Assistência Social, com uma determinada funerária, para que a prefeitura pague por esse serviço, que a funerária, né, possa, então, atender a população nesse sentido. A gente sabe que tem, mas eu, particularmente, nunca vi esse convênio, né, dos tempos que estou aqui, não sei se ele é atualizado, como ele está, né? Não, sim, eu sei que ele funciona, mas eu gostaria de saber o seguinte, eu gostaria de pedir uma cópia para a Prefeitura, através do Executivo da Secretaria de Assistência Social, e no requerimento pergunto o seguinte, presidente, quantas pessoas utilizaram desse serviço em 2016 e 2017, quanto a Prefeitura gastou por esse serviço, que tipo de serviço realmente a Prefeitura paga para que essa funerária possa fazer esse serviço, qual funerária que faz esse serviço, E o que o munícipe teria que complementar, se é que tem, para poder ter esse benefício? Na semana passada, fui procurado por uma pessoa que precisava enterrar e trazer para Assis um ente querido, e, na verdade, não sabia muito o que fazer. Então, nós demos os encaminhamentos necessários, né, até a Secretaria de Assistência Social, me parece que as coisas foram se resolvendo. Mas eu confesso, presidente, que eu não tenho essa informação, não tenho esse convênio, não sei exatamente muito. Eu sei que tem, e sei que a população que precisa tem onde socorrer. Mas eu confesso que eu gostaria de ter mais números, mais informações, até para saber quanto a prefeitura paga, quanto se gasta, o que é que oferece, para que quando alguém procurar a gente possa ter essas informações e passar para o cidadão com mais tranquilidade e até o caminho que ela deve procurar. Então, é um requerimento simples, mas acho que é importante, e assim que tiver a resposta, faço questão de passar aos colegas vereadores para que todo mundo possa ter essa informação de forma detalhada e para que ninguém, né, fique desamparado numa hora tão difícil da sua vida. Presidente, não vou usar o tempo que é excedente, mas obrigado. Quer mais um minuto? Não, obrigado, presidente. Era essas minhas considerações. Agradeço. Agora com a palavra o vereador Alexandre Vence para a discussão dos seus requerimentos e moções. Temos pela ordem, 5 minutos. Pela ordem, presidente. Pela ordem, enquanto vereador Alexandre, André só, Borracha. Eu só queria retificar aqui que na minha fala sobre um requerimento sobre o Dimesp, eu fiz as perguntas e esqueci de falar para quem está nos acompanhando que é um programa de medicamento de alto custo fornecido pela Prefeitura por ordem judicial. Muito obrigado. Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador Reinaldo Anacleto. Após o Alexandre, eu me inscrevo. Senhor presidente, boa noite aos colegas, boa noite aos funcionários dessa casa, pessoas que nos acompanham no plenário e que nos acompanham nos mais diversos tipos de mídia. Senhor presidente, nós tivemos recentemente, essa semana, lá no Jardim
Paraná, acompanhando aí o recap da Rua Cambé, iniciando aí uma onda de recap no nosso município. Né? Logicamente que não só eu, mas que todos os vereadores recebeu cobrança, mas e a nosso bairro, e a nossa vila, e a nossa rua? Né? Porque, como até o Célio trouxe aqui, a Operação Tapa Buraco, o recap está precisando em todo o município, sem exceção. Né? Ocorre, senhor presidente, que eu faço questão aqui de deixar claro para a população que este convênio no Jardim Paraná não pode ser mudado. Né? São 64 quarteirões, sendo 3 deles aqui, nesta rua aqui do lado da Carolina Buralha, não pode ser mudado. É um convênio da gestão passada, de 2016, que foi estabelecido pelos engenheiros da prefeitura, as ruas que serão recapeadas, e a gente não pode mudar. Por mais que nós... que existe, né, uma cobrança para mudar para... um pouco na outra rua, um pouco no outro bairro, mas não pode, é específico para aquele bairro. Eu fiz um ofício, um requerimento no começo deste ano, pedindo informações sobre este convênio para a prefeitura me respondeu, preocupada que o dinheiro não foi liberado e havia a possibilidade de anular a licitação. O prefeito nos procurou, fiz uma intervenção, entrei em contato com o secretário da Casa Civil, Samuel Moreira, hoje secretário da Casa Civil do Estado de São Paulo, que na época era deputado federal, que fez esta emenda de quase R$1 milhão, incluindo o orçamento do nosso município. Portanto, pedimos para que ele intervisse junto ao Ministério das Cidades, onde está alocado o recurso, para que ele pudesse, o mais breve possível, mesmo porque ele era, teoricamente, o dono desta emenda, por ser uma emenda impositiva, para que pudesse liberar. Então, eu quero agradecer aqui o deputado Samuel Moreira pela intervenção, parabenizar todos os vereadores nesta Casa de Leis que não pouparam o esforço nessa tribuna em cobrar a retomada deste convênio, parabenizar também o prefeito Zé Fernandes, vice-prefeito Márcio Veterinários, pelo empenho. Estamos aí, faço questão de continuar cobrando, tapa-buraco, reperfilagem, recapeamento asfáltico em todos os bairros do nosso município, seja ele com recursos do próprio município, seja com recurso estadual ou federal. Estaremos aí, vamos continuar lutando, porque lutar vale a pena. Senhor presidente, eu, nesta semana, neste sábado, eu assisti um caminhão, baú enorme, cheio de móveis, cheio de cadeiras, cheio de movelaria, parando ali de manhã, ao lado aqui do McDonald's, aqui em cima, ocupando o espaço público, espaço nobre, dos dois lados da rua. Eles montaram um verdadeiro showroom ali naquele local. E, vendo aquilo, eu parei para conversar com os rapazes que estavam ali, perguntei, né, como é que está, vocês estão vindo aqui para Assis? O pessoal gaúcho, placa de Curitiba, mas bate, Assis é trilegal e tal, aquela coisa toda. Quer dizer, está acostumado em vir aqui, e deitar e rolar, e sempre está voltando, né? Aí eu falei que eles tinham que ir para a prefeitura, né, pedir, tirar um alvará e tal. O cara levantou, olhou para mim e falou assim: o senhor vai mandar o fiscal vir aqui? Eu falei: não, segunda-feira o senhor vai lá na prefeitura e tira o alvará do senhor. Estava em 3, eu estava sozinho, o cara do tamanho do Carlão. Levantou, olhou para mim, eu falei: deixa, né? Aí eu parei do lado do posto de gasolina, comecei a tirar foto, o cara veio correndo em minha direção, eu montei no carro e saí. Liguei para vários secretários, Paulinho Mattioli prontamente me atendeu. E aqui eu quero fazer uma deferência do Paulo, que é secretário de Indústria, Comércio e Turismo, que é preocupado com essa pasta, que mostrou que tem saco roxo. Falou assim: não temos lei aqui, mas nós vamos ligar para a polícia, porque isso não pode acontecer. E ligou, e a polícia foi lá, e realmente, pessoal, não tinha documentação nenhuma, e o pessoal guardou todas as coisas à noite e foi embora. Por quê? Por que isso não pode acontecer? Por que tem que ter lei? Porque o sujeito vem de fora, de outra cidade, com um caminhão lotado de mercadoria, para em ponto nobre, escolhe o melhor ponto do nosso município, local público, monta o seu showroom, vende, põe o dinheiro no bolso e vai embora. Prejudica os comerciantes do nosso município, que geram imposto, que pagam aluguel. Hoje, quanto custa um aluguel na Avenida Rui Barbosa? Quanto custa? É caro. Então, o sujeito vem de fora, com a cara deslavada, monta aqui o seu showroom em espaço público, espaço da prefeitura, local nobre, e prejudica todos os nossos comerciantes. Parabéns. Mais um minuto para a conclusão. Parabéns,
Parabéns, então, Paulo Mattioli se preocupou, ligou para a Polícia Militar foi até lá, e inclusive disse que futuramente aqui, ou semana que vem, estará protocolando aqui uma legislação nesta Casa de Leis, para que nós possamos discutir, nós todos vereadores, para que nós possamos fazer uma legislação coerente para regulamentar essa questão que vem preocupando todos os comerciantes de nossa cidade. Essa semana mesmo, eu fui procurado por vários comerciantes. Todo final de semana, sem exceção, tem comerciantes com seus baús vindo aqui fazendo o que quer em nossa cidade e prejudicando os nossos comerciantes. Não está certo, isso tem que mudar, e independente da legislação que está em vigente no nosso município, a Polícia Militar foi lá e botou ordem na casa. Obrigado, senhor presidente. O vereador... ele vai fazer uso da... Obrigado, senhor presidente. Uma parte, vereador. Tem a parte. Você foi, inclusive, ameaçado, né? Que você falou que o cara levantou e veio... O senhor que vai fazer a reclamação, então, a denúncia? Não, pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereador Cachorrão. Não, não vou. Eles estavam em três, inclusive, eles estavam arrumando umas cadeiras com uns alicatezinhos, pontudo. E o cara levantou e falou, o senhor vai chamar o fiscal? Eu falei, não. Os caras estavam em três, eu estava sozinho, mas aí eu fui lá do posto de gasolina, bati umas fotos, o cara veio em minha direção, eu já mandei no zap zap pro tudo secretário. Pela e o Paulinho ordem, Mattioli foi o cara que foi firme. Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador Carlos Binato. Era só esse local que tinha venda nesse dia ou tinha outros locais com venda? Muito bem lembrado, pela questão de ordem, presidente. Pela ordem, vereador Carlos. Muito bem lembrado. Na rotatória de cima tinha um pessoal de outra cidade também, onde nós pedimos intervenção, mas eu não sei por qual motivo, eles ficaram lá o final de semana aí vendendo para todo mundo aí. Pela ordem. Pela ordem, Vinícius Simile. Só para complementar, também houve uma questão da venda do comércio ambulante na praça do Colégio IP. Na sexta-feira conversei com o secretário de governo, Luciano Bergonço, pediu para que a fiscalização fosse feita naquele comércio que estava vendo em frente à praça do Colégio IP. O fiscal foi lá e, para surpresa, ela havia recolhido a taxa de licença para explorar, tanto na sexta-feira quanto no sábado, aquele espaço. Óbvio que o valor parece que é irrisório, isso precisa ser melhorado, mas pelo menos mostrou a seriedade e o cumprimento da lei. Então, fica aqui um alento para que nós, aí, que estamos debatendo essa questão do comércio ambulante, que as pessoas já estão também, de certa forma, procurando a legalidade para fazer o seu comércio. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereador Alexandre. Muito bem colocado, vereador Simile. Inclusive, uma das questões que será discutida aqui nesse futuro projeto é com relação ao valor da taxa, que, pelo que me parece, é um valor muito irrisório. Então, compensa para as pessoas virem de fora aqui, lá na prefeitura, legalizar, escolher o melhor ponto da cidade e montar o seu comércio. Segundo Paulo Mattioli, essa legislação, além de questionar o valor que a taxa que é cobrado, a prefeitura vai determinar o local que pode e o local que não pode. Senão o pessoal vem também, escolhe o local que quer, um local nobre, às vezes próximo de um comerciante nosso, do nosso município, que paga imposto, gera emprego e acaba prejudicando. Obrigado, senhor presidente. Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador Carlos Renato. Sobre o tema aí, é realmente isso que o Vinícius Simile comentou. Esse pessoal já acostumaram vir em Assis, e eles vendem o caminhão inteiro da parte de porcelana e as coisas que vêm lá de Porto Ferreira. E é um absurdo, porque não tem nota de nada, viu? Então, além da sonegação, que é total, 100%, e a irrisoriedade de pagar essa taxa. Pela ordem, vereador Célio Diniz. Só antes do vereador Reinaldo falar, presidente, a gente percebe que no final de semana a coisa pega, né? Eu vi um caminhão em frente do Amigão vendendo carvão. Eu vi um caminhão na Dom Antônio, frente da praça, vendendo cofre, né? Cofre que põe em casa, tem de tudo, né? Então, realmente, não é só porcelana e imóveis. Então, perceberam que a Assis não tem fiscalização, não tem lei, estão deitando e rolando. Então, fica aqui mais uma reivindicação que estão vendendo de tudo na cidade e alguma coisa tem que ser feita. Até terreno no céu. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereador Timba. Só para engrossar o caldo, eu penso que o Poder Executivo, urgentemente, independente da lei, vereador Alexandre, ela tem que montar um grupo de fiscal, botar até mesmo uma equipe para poder sanar esse problema, porque, na realidade, está caindo em cima do legislativo, e essa não é função do legislativo, mas é que a população não tem onde correr, então vem atrás do vereador. Então, além da lei, nós precisamos que a prefeitura tome os cuidados, coloque periodicamente os fiscais na rua, principalmente no final de semana, sábado e domingo, porque é muito grande. E aqui o que acontece? Então cai em cima do legislativo, e o legislativo acaba perdendo a função dele, porque tem que fazer aquilo que é do executivo. Então o executivo tem que acordar agora, nesse momento, desse grande debate, e tomar as providências cabíveis. Muito obrigado.
Com a palavra, o vereador Reinaldo Anacleto, Reinaldo da Cremos, depois de um amplo debate aí sobre fiscalização. Senhor presidente, boa noite. Boa noite aos nobres colegas, público que nos assiste, público que nos visita aqui essa noite. Parabéns ao vereador Alexandre por trazer esse assunto e também relatar aqui a respeito do Paulo Mattioli, que debruçou em cima dessa matéria, Carlão, e creio que nessa semana agora será protocolado aqui nessa Casa de Leis, aqui as leis que o Executivo acha que é importante para tentar coibir esse comércio sem fiscalização, sem nada na nossa cidade. Então, hoje eu estava falando com o Paulinho e mais 15 dias eu creio que já estará nessa Casa de Lei para nós votar. Senhor presidente, queria falar sobre um requerimento que eu fiz sobre a passarela lá no Parque Colinas, no condomínio Colinas, que faz ligação também ali no Jardim Eldorado. E conversando com o prefeito esse fim de semana, porque essa passarela já é cobrada pela população há muito tempo, e foi um dos compromissos de campanha que esse prefeito assumiu com a população lá do condomínio, Parque Colinas, para que a população não passe de forma perigosa por dentro do córrego que faz a divisão de duas ruas ali entre a Maurício Nussi e a Armelinda Castelo. Então, fiquei muito feliz que já vai ser feito um projeto para que possa, de fato, fazer essa passarela ali no condomínio Parque Colinas. Também quero, essa noite, parabenizar a Plumar, que ontem nós tivemos a grata honra de participar, né, senhor presidente? O presidente estava lá, o vereador André também se fez presente. E, segundo o que nós ouvimos, que nunca vi um público tão grande dentro daquele ginásio. Estava realmente mais de 5 mil pessoas, né? Lá dentro, numa expectativa muito grande de realizar um grande sonho, que é o sonho da casa própria. E foi muito, para nós, de muita alegria, porque eu acompanho esse projeto, presidente, desde 3 anos e meio, aproximadamente, atrás, onde eu acompanho a luta que foi para que esse projeto fosse aprovado pelo governo federal, e foi uma das últimas ações da presidente Dilma, né? Ato de bondade do PT para com a cidade de Assis, foi a aprovação dessas 239 casas. E ontem teve sorteio, já está no site da instituição, a lista dos que foram contemplados e também a lista daqueles que ficaram como suplente, né? E agora essas pessoas serão chamadas para levar a sua documentação para que, de fato, eles possam ter esse direito de fato. E desde já, quero registrar também essa noite, senhor presidente, que esse projeto, né, do prefeito Zé Fernandes, que era presidente da Plumar na época, foi muito questionado, foi muito criticado na época da campanha eleitoral, quando dizia que isso era um calote, era um golpe eleitoral, era enganar o povo, e ontem nós podemos ver que tudo isso caiu por terra, porque, de fato, Assis foi contemplado, Assis recebeu essa grande bênção dessas 239 moradias. Então, para nós, foi um motivo de muita alegria. Inclusive, o vereador André já solicitou, viu, Simile? O vereador André já solicitou ao prefeito que ele quer dar nome de rua no condomínio Plumar. Quer dar nome de rua. Não só ele, mas também o vereador Camargo vai ter essa honra. Porque o vereador Camargo, com certeza, porque na gestão passada, o vereador Camargo gritou muito nessa tribuna aqui que não chegava a ele essa condição, né? Ele não sabia qual era o critério que era para se dar rua, mas graças a Deus o Camargo vai ser um dos que também terá esse direito de dar nome ao condomínio. Permite? Sim. Muito obrigado, viu? Eu fico muito agradecido. Vai ser uma honra nós podermos nominar aí algumas pessoas que já se foram com seus nomes nas ruas do condomínio Aprumar. Permite uma parte, presidente? Permite uma parte, vereador? Sim, vereador. Eu quero aqui também
falar que estivemos lá, eu, você, o presidente, Vossa Excelência, o presidente, além de ser um sonho de muitos realizados, a transição... Mais um minuto para finalizar a fala. Sorteio mais um minuto. Obrigado, vereador André. Obrigado, vereador André. Obrigado, vereador Camargo. Eu queria também essa noite, senhor presidente, parabenizar a MISPA. O que é a MISPA? É a Missão Priscila e Áquila, da cidade de Assis. Tem uma base missionária muito grande aqui, que pertence à Igreja Presbiteriana Renovada. E a MISPA, na pessoa do pastor Cláudio, né, Schmidt Júnior, tem realizado nas escolas do nosso município uma palestra sobre Filhos Vivos, que é a respeito do grande número, vereador Alexandre, de suicídio entre jovens e adolescentes. E é uma palestra que eu assisti na igreja esse final de semana, uma palestra muito boa sobre dados sobre suicídio, né, o que está acontecendo no mundo, fatores de risco, como identificar um comportamento suicídio e como prevenir o suicídio. Foi muito importante essa palestra e parabenizar esse pastor por essa iniciativa. Muito obrigado, presidente. Pela ordem, presidente. Fim das discussões, dos requerimentos, pela ordem. O vereador Nilson Pavão gostaria de fazer uso da tribuna. Explica para ele, Célio, que como representante do partido agora, por causa que chegou no limite do 7:20, tá? O senhor vai falar como representante do partido daqui a pouquinho. Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador Célio. É que ele vinha me pedindo aqui para ajudá-lo. Sim, mas... Eu só queria dizer o seguinte, nós estivemos lá sexta-feira no Jardim Paraná, a gente sabe que a emenda do recapeamento do deputado federal Samuel Moreira, hoje chefe da Casa Civil. E, na verdade, é importante a gente esclarecer que esse deputado teve mais de 3 mil votos em Assis, né? Foi eleito deputado federal e agora exerce um cargo na Casa Civil. Tão importante também que nós cobremos, né, o restante do valor das emendas parlamentares, porque foram 3 mil votos. Salvo engano, acho que foi o deputado federal mais votado da cidade de Assis, depois do Timba, né, que é da cidade. Então, nós precisamos fazer ele sentir que teve voto aqui, o ex-prefeito trabalhou bastante, colocou toda a máquina da prefeitura, os funcionários, né, os comissionados para angariar voto para o mesmo. Então, é importante, né, ele saber que a Câmara está cobrando, que ele possa ter esse olhar e liberar o restante do recurso que falta. Então, só para registrar que esse deputado federal que mandou essa emenda para a Assis teve mais de 3 mil votos. Pela ordem, presidente. Sim, só complementando, Célio, eu gostaria de destacar a atuação do vereador Alexandre Vêncio, né? Por quê? Porque, embora a emenda tenha sido o ano passado, mas o dinheiro não veio, né? Então, é louvável, ele cedeu, mas passou outubro, novembro, dezembro e não veio. Aí, janeiro, nova administração, tudo novo, e o dinheiro estava travado. Aí, com o empenho do Zé Fernandes, com o Márcio, e o apoio do Cachorrão, aí foram se desdobrando e saiu um quarto da verba. Agora, nós temos que nos empenhar para que mande a medição, libere o outra metade, para depois vir o resto da emenda. Vereador Eduardo Camargo Neto. Não só o restante da emenda, senhor presidente, mas eu acho que nós tínhamos um convênio com o governo do Estado, que também na época foi autorizado pelo Samuel Moreira, de 5 milhões de investimentos no Distrito Industrial, e somente 2 milhões e meio foram enviados. Lembrado. Então, acho que nós devemos também não cobrar só esses 500 mil reais, mas os outros 2 milhões e meio que seriam investimentos para o Distrito Industrial. Muito bem lembrado essa falta. Pela ordem, vereador Reinaldo Anacleto. Parabenizar o vereador Alexandre e aquilo que o vereador Timba sempre fala, né, na tribuna, a questão da emenda impositiva, né, que é lei, se não fosse, né, Alexandre? Por mais que o Alexandre foi atrás e tudo, se não fosse uma emenda impositiva, não teria sido realmente enviado o recurso para esse projeto. Pela ordem, presidente. Só vou finalizar aqui, eu já passo para os senhores, um minutinho só. Fim das discussões e requerimentos, em votação. Os vereadores que forem favoráveis à aprovação dos requerimentos, moções e indicações, permaneçam como estão. Os contrários, se manifestem. Então, aprovado todos os requerimentos, as moções e indicações desta noite por unanimidade. Pela ordem, vereador Chico Panella. Eu também, senhor presidente, quero parabenizar o vereador Alexandre pela iniciativa de estar reivindicando aí para que essa verba
viesse a ressuscitar, e também os trabalhos que estão sendo executados ali. Nós estivemos lá presente na sexta-feira, inclusive ele estava junto, e o trabalho de qualidade bacana, gostei, parabéns a vocês todos. Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador Cachorrão. Eu acho que importante o trabalho de toda essa casa, né, de todos os vereadores que não medem esforços de subir nessa tribuna, de cobrar, e essa casa aqui vem tendo um eco muito importante em todo o Estado e principalmente nas secretarias estaduais do governo, como também em Brasília. E é muito importante que o secretário hoje, Samuel Moreira, né, que foi a argumentação que eu tive com ele, pô, se o senhor teve tanto voto aqui em Assis, agora uma intervenção do senhor libera esse recurso, né? Mas também, como por ser hoje chefe da Casa Civil, todos os recursos passam na mão dele. Então é importante que não pare de contemplar nosso município. Como o Camargo comentou, 5 milhões por distrito industrial, só veio 2 milhões e meio. A FATEC está aí. Estamos cobrando, mas até agora nada. Então, eu acho que tem muita coisa ainda que o senhor Samuel Moreira tem que nos ajudar e nós vamos estar cobrando ele para que isso ocorra. Né? Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador Timba. Na oportunidade dos trabalhos, eu quero fazer uso da tribuna, tempo de 5 minutos, representando Democratas. Com relação à FATEC, Alexandre, hoje eu conversei com um funcionário lá da FATEC e ele também se mostrou bastante preocupado, porque, segundo consta, não tem nada no orçamento deles, nada, para esse ano de 2017, nenhuma mísera sala de aula, nada. Pela ordem, vereador Alexandre. É, realmente, eu conversei com o coordenador e também da casa lá, né, e professor, e a preocupação é essa, né? Eles não têm no recurso deste ano nada previsto para a construção da FATEC. Infelizmente, nós vamos ter que fazer uma grande mobilização novamente aí para não perder a FATEC também. Pela ordem, vereador André Borracha. Eu só queria voltar a falar que foi pedido uma parte do vereador Reinaldo e aí já tinha cedido o espaço dele e cortou o microfone. Só para falar que nós tivemos no evento da Prumar, eu, Vossa Excelência e o vereador Reinaldo, parabenizar a Prumar pelas casas e, além de nós prestigiarmos o evento, tivemos fiscalizando o sorteio das casas, a transparência como foi. Obrigado. Passaremos agora, conforme o artigo 134, parágrafo único do regimento interno, para os vereadores inscritos por tempo de 10 minutos, tema livre. A nossa primeira oradora que vai fazer uso da palavra é a professora Dedé, Elisete Melo da Silva. A senhora tem 10 minutos, tema livre. Lembrando que é improrrogável. Então, por gentileza. Tentar ser breve, senhor presidente. Não, tem 10 minutos. Precisa ser breve. É que o tema é de uma certa relevância. O primeiro deles, eu não poderia deixar, né, de agradecer aqui o desempenho do diretor da FAC, na figura do Emerson Gonçalves, e da diretoria da Ascabama, do diretor Rui Vaz, na regularização e celebração do convênio entre a associação e a FAC, para que pudesse também efetivar as atividades da Escola de Música e da Banda, que estavam numa situação calamitosa. Nos últimos meses, teve água cortada, a luz também foi cortada, e o que é pior, os seus funcionários, os seus colaboradores, há 4 meses sem receber, e houve parte já desse repasse que vai viabilizar o salário, o pagamento do salário atrasado dos funcionários, e parabenizar esses funcionários por realmente ter amor à arte, ter ficado aí 4 meses sem recebimento dos seus vencimentos, e mesmo assim tocando essa escola, a direção também da Ascabama, que não mediu esforços para auxiliar o Emerson, e o próprio prefeito, que regularizou o convênio e já passou boa parte desse repasse que vai agora dar continuidade. Obviamente que a escola ainda precisa ser melhor gerida, a escola ainda tem problemas com
com os prédios, mas o secretário de obras também já demonstrou interesse, enfim. E eu aproveito esse assunto para mostrar como é pertinente a gente pensar numa gestão de cultura e incentivos de políticas públicas na área de cultura de Assis. Ainda mais, estamos pensando numa reforma administrativa, né, tanto em relação à FAC, como a relação à autarquia, e nós temos que pensar em medidas efetivas de fomento, de esporte e de cultura. E no que se diz respeito a essa viabilidade, né, de criar uma política pública de cultura, nós temos que pensar na formação do Conselho Municipal de Cultura e temos que pensar em incluir a Assis no Sistema Nacional de Cultura, que é uma discussão que eu gostaria de fazer parte, até porque fez, aí me acompanhou dentro daquilo que me motivou a estar aqui nessa Casa de Leis, e hoje estou na Comissão da Cidadania, que inclui também essa área, e gostaria de contar com vocês para militar no fomento da cultura e nas melhores, nos melhores caminhos para a modernização dessa gestão de cultura no nosso município. E agora, senhor presidente, um assunto que eu gostaria agora de provocar, acho que eu vou novamente me colocar na minha condição de professora. Eu gostaria até que já colocassem aqui um quadro que eu reproduzi da minha sala de aula. Na semana passada, eu sou professora de ciência política da FEMA, e com esse cenário calamitoso que nós estamos vivendo, eu provoquei os meus alunos numa atividade que se chama Brainstorm, é uma chuva de ideias, e a provocação foi a seguinte: qual é a palavra que expressa o cenário da política e dos nossos representantes? Se vocês conseguirem ler, vocês vão ver que tem coisas bem desagradáveis, mas bem sintomáticas desse cenário atual. Então, nós temos concepções, adjetivos, até desabafos, e nesses sulfites, os alunos colocaram esquema, falta de ética, comprados, injustiça, descarados, bagunça, incompetência, imoralidade, desonestidade, corrupção, roubalheira, descaso, caos, entre outros. Essa é a imagem dos nossos agentes políticos. É claro que nós aqui não compartilhamos desses valores, dessas concepções, né? Mas nós temos que assumir o nosso papel, né, enquanto parlamento. O parlamento, essa aula eu iniciei falando de Maquiavel, que é o grande fundador do Estado moderno, e o Estado, esse Estado moderno, ele se democratiza com o surgimento do parlamento. Nós somos o parlamento. O que é o parlamento? O parlamento é a expressão da soberania popular. Então, o que a população espera da gente? O que os nossos munícipes, né, esperam do vereador? E eu gostaria de lançar aqui uma temática para ser discutida não só em âmbito da nossa Câmara, mas também em âmbito regional. Eu conversei hoje com a Ida, conversei com o nosso presidente Valmir Dionísio, para formarmos uma mesa redonda para participar pessoas, e eu me coloco também à disposição, que conhecem o assunto. Afinal, a ciência política, o que me motivou a estar aqui, é uma ciência que também tem aplicabilidade. Toda ciência tem aplicabilidade. A gente acha que as ciências tecnológicas, como
Thomas Edison, inventor da lâmpada elétrica, que seria de nós sem Thomas Edison? Não teríamos nem a internet. O que seria, seríamos de nós sem os grandes pensadores do Estado, entre os grandes pensadores da ciência política? É, nós também não teríamos uma evolução do Estado para um Estado mais democrático. Então, eu gostaria de lançar um tema para ser discutido entre nós sobre o papel do vereador na reconstrução do Estado democrático, como representante legítimo, ou legítimo dessa soberania popular. Eu parabenizo os vereadores que participam de palestras sobre administração pública, sobre cidades digitais. É, nós precisamos ter essas habilidades, essas competências sempre atualizadas dentro de uma de ações de capacitação continuada, porém, também considero necessário mapearmos essas questões na nossa região. Então, ao mesmo tempo que a gente pode falar em cidades inteligentes, né, Roque, como cidades digitais, eu falei agora de meninas ou de mulheres vítimas de violência. E isso, claro, que é resquício de um Brasil colonial, de uma cultura machista, que nós temos que providenciar, nós temos que nos mobilizar enquanto esses agentes das demandas, das necessidades sociais, para que a gente possa colocar essas ações em ações práticas. E um caminho, claro, um caminho extremamente interessante é o caminho das políticas públicas. E nós, vereadores, assim como os demais governantes, somos os incentivadores para que a gente possa se associar ao poder público, ao poder privado, e formarmos aí uma grande rede de combate a essas mazelas sociais. Então, quero deixar aqui registrado o convite, que ainda é um pré-convite, já que nós vamos conversar com a Ida, eu e o presidente da Câmara, com a intenção, inicialmente, de falarmos com outros presidentes, outros presidentes que compõem as câmaras que estão aqui na região e pertencem, as prefeituras pertencem ao CIVAP, e daí fazer um fórum, fazer uma palestra, um debate, mas que seja importante, que eu acredito que não adianta mais falarmos de corrupção, dando nome aos bois, falando de senadores, falando de deputados, falando do presidente, se a gente não assumir qual é o nosso papel enquanto representantes das necessidades do nosso município e que esse debate ainda seja maior da nossa região, pois muitos problemas são comuns. Então, eu me coloco à disposição, venho aprendendo com os meus amigos com mais tempo de casa, que estava na política de uma forma mais vivenciada na prática. Pela ordem, professor Dedé. Já vivenciando essa realidade de uma outra maneira, eu quero contribuir com meus humildes ensinamentos enquanto professora de ciência política, pois esses grandes pensadores têm grandes lições que devem ser resgatadas para que a gente, de fato, possa se conscientizar do nosso papel e, sobretudo, trazer uma sociedade mais justa e um Estado mais democrático e menos corrupto. Obrigada. A palavra ao vereador Chico Panela, pelo tempo de 10 minutos, pelo PSD. Tema livre. Boa noite, senhor presidente, demais membros da mesa, companheiros vereadores, público aqui presente,
pessoal que nos ouve através da Rádio Fema, que nos vê através da TV Câmara. Senhor presidente, hoje eu quero, vou pegar um gancho da professora Dedé, que resume um pouquinho da nossa, fala um pouquinho da nossa política atual. Isso aqui é uma frase do Abraham Lincoln, ex-presidente norte-americano dos Estados Unidos, que diz mais ou menos assim, ó, você pode dominar todo o povo por algum tempo. Você pode dominar parte desse povo por parte do tempo, mas jamais poderá dominar todo o povo por todo o tempo. É o que está acontecendo com nós hoje. Nós estamos sendo enganados, né? Já faz alguns tempos aí que nós vem sendo passado para trás, principalmente o povo que trabalha, o que põe a mão na massa. Vou pegar também um gancho que nós falamos agorinha sobre os camelôs. Nós temos aqui famílias, né, que sobrevivem desse segmento aí. Inclusive que mora aqui na cidade. Nós temos vários trailers, pessoas que vendem espetinho. E tem algumas pessoas que ainda estão na ilegalidade por conta de falta do poder público, né? O pessoal precisa lá de luz, de água, de uma ligação de esgoto, e para isso precisa de um quadrante para regularizar esses tipos de venda aí que é feito normalmente à noite. Principalmente segurança, né? Às vezes em local um pouquinho mais retirado da cidade e falta a segurança, por conta de não ter uma ligação de luz, que pode gerar um pouco mais de segurança para a gente. Então, a gente aqui, nós vereadores, eu gostaria de pedir para todos para que fizesse um requerimento para o senhor prefeito, aí, juntamente com o secretário, o nosso companheiro aqui, ex-vereador, o Paulo Mattioli, que ele vai apresentar um projeto aqui, parece que é na próxima sessão, para que ele colocasse isso, né, para que a gente pudesse discutir com mais profundidade, para começar a dar um amparo para esse pessoal que gera renda, gera emprego, trata de família. E se a gente não dá uma condição de trabalho para eles, certamente nós vamos aumentar o número dos empregados aqui na nossa região. Agora, a questão dos camelô que vem de fora, eu acho justo, muito justo, cobrar, sim, uma taxa desse pessoal. Só que, em contrapartida, nós temos também aquele camelô que vem com a carriola vendendo goiaba na cidade, uva. Essa taxa teria de ser bem revista para ter se for cobrar essa taxa desse pessoal, teria de ser uma taxa diferenciada. O que eu acho justo e correto, teria de fazer uma fiscalização para saber a origem desse produto que vai ser vendido, normalmente é goiaba, é fruta, né, uva, para ver se realmente ela tem condições de ser consumida. Então, a gente que estamos aí defendendo, aí, às vezes até criticando esses trabalhadores, tem gente aí, me parece, gente, que esse pessoal tem nota fiscal, sim. Inclusive, nota fiscal eletrônica, né? E eu não vi nenhum falar que não concorde em pagar essa taxa. Muito pelo contrário, as pessoas querem pagar. O que não está acontecendo é um fiscal para estar fiscalizando a origem dessa mercadoria, a qualidade dela e também a procedência e essa taxa que consequentemente vai gerar renda aí para o município da cidade de Assis. Gostaria também hoje de fazer um comentário sobre os trabalhadores que trabalham na informalidade no ramo da construção civil, que é um povo sofrido, um povo desvalorizado, infelizmente, até hoje, aqui hoje onde nós estamos sendo, onde está acontecendo essa sessão, foi feito por mãos de engenheiro, de arquitetos, mas principalmente de pedreiro, de carpinteiro, de eletricista, de ferreiro, de encanador e de pintores. Então, essa categoria aí que hoje é que está sendo muito mais penalizada por conta desses cidadãos aí que vêm surrupiando o dinheiro do povo e gerando essa crise de desemprego, porque a construção civil, eu volto a repetir aqui, ela é que não é um coração de mãe, senhor presidente. O cidadão trabalha lá 3 anos, 20 anos, 25 anos num segmento, e ele é mandado embora e ele não acha colocação mais naquele segmento. Ele vem para a construção civil. E está dando dó. Hoje mesmo, eu abri meu portão, tinha 3 pessoas me aguardando para pedir um emprego. As pessoas querem somente trabalhar.
e não encontra isso por conta desses bandidos aí que estão surropiando o dinheiro do povo. E o pior de tudo, da saúde, da educação, da segurança, da geração de emprego. Então, eu deixo aqui o meu descontentamento com esses cidadãos aí, que provavelmente daqui a um ano nós vamos ter a visita de muitos aí, né, procurando os votos. Certeza nós vamos ser procurados aí, que o cabo eleitoral natural desse pessoal são os vereadores. Gostaria que o pessoal pensasse bem a respeito disso aí. A respeito do lixo, eu estive conversando também com um empresário conhecido aí, uma pessoa que tem conhecimento de causa, e em cidades aqui, não muito longe de nós, foi feita uma parceria entre os empresários, inclusive para os próprios caçambeiros, né, e o poder público. E tem algumas que não deu muito certo por conta de falta de gestão correta. Isso aí em qualquer segmento, se não tiver uma gestão que administre correto, vai ter esse problema. Não deu certo, mas tem outras que é exemplos, que está dando certo. Porque o que nós estamos fazendo aqui é o caminho contrário. O pessoal tira dinheiro do lixo e nós estamos jogando dinheiro no lixo. É muito triste isso. Eu sou vice-presidente da Comissão do Meio Ambiente, juntamente com o vereador Timba, o vereador Nilson, e a gente tem discutido muito isso, e nós temos de aprofundar essa discussão, porque o prefeito tem de procurar uma saída para isso, que está sofrendo todo mundo, prefeito, vice-prefeito, secretário do Meio Ambiente, e isso é muito ruim para a cidade. Uma parte, vereador. Claro. Posso? É muito boa a sua colocação, vem na hora muito oportuna, e pelo que a gente está percebendo, a gente, né, como você falou, está discutindo muito esse assunto, estamos vendo assim, uma grande abertura por parte do prefeito também, e é na parceria pública e privada, com relação, principalmente, ao inerte construção. Então, um grande avanço. Enquanto nós tivemos lá em Campos do Jordão, da APM, Associação Paulista dos Municípios, foi muito debatido isso aí também. E é uma saída para os prefeitos também. Né? Como você mesmo disse, tem que ser uma parceria bem segura, da qual o poder público ele entra com a minoria, a menor parte, né? E o público privado faz todo aí esse trabalho. Então, eu estou assim, vendo com bons olhos, o prefeito de Assis já se abrindo para isso, né? Com relação também os inércios de construção, e pelo jeito vai dar andamento. E aí uma saída aí hoje para os municípios aí, para que possam acertar definitivamente esse problema, porque daí o prefeito já não tem esse problema. Ele vai resolver outros problemas para frente e ele vai ficar livre. Então, parabéns pela sua colocação. Obrigado. Só para terminar, senhor presidente. Permite uma parte? Claro. Eu vou informar que o lixo da rodoviária já foi limpo, viu? O Chico me avisou que já limparam hoje. Estou cobrando aí faz duas semanas, limparam. Obrigado. Nada. Só para terminar, senhor presidente, eu quero terminar lendo uma frase aqui de Rui Barbosa, um estadista político do estado da Bahia. O que Rui Barbosa declarou há cerca de mais de 100 anos retratou bem o Brasil de hoje, que nós estamos vivendo agora, nos momentos. Diz mais ou menos assim, ó: de tanto ver crescer a injustiça, de tanto ver prosperar a desonra, de tanto ver triunfar as nulidades, de tanto ver agigantar-se os poderes nas mãos dos maus, o homem chega a desanimar-se da virtude, a rir-se da honra e ter vergonha de ser honesto. Eu, graças a Deus, sou honesto e não tenho vergonha de ser não. Obrigado, senhor presidente. Agradeço. Agora, com as lideranças, nós temos 10 minutos e tem 3 inscritos. Vamos começar com o vereador Pavão, depois o Timba, depois o Reinaldo Anacleto. Não vou falar mais, não. Resolvi não falar. Não vai falar mais? Não vou. Então tá bom. Então, o senhor vereador Timba tem 5 minutos. Gostaria que, antes do Tiba falar, que confirmasse aqui a reinscrição, a professora Dedé, confirma, confirma, e o Chico Panela confirma a reinscrição? Sim, então, para a próxima sessão, Claudecir e João da Silva Filho. Com a palavra, o vereador Tiba. Senhor presidente desse parlamento, Valmir Dionísio, em seu nome cumprimento os demais membros da mesa, em nome do vereador André Borracha, cumprimento os demais vereadores, público presente e todos que nos acompanham neste momento através dos diversos tipos de mídia que transmitem essa sessão ordinária da Câmara Municipal de Assis. Uma boa noite a todos e muito obrigado por estarem acompanhando os trabalhos do Legislativo Assisense. Senhor presidente e demais vereadores, no dia 23, próximo passado,
estive na capital paulista, juntamente com o prefeito José Fernandes, no escritório político do deputado estadual do PSDB, João Caramês, ex-secretário adjunto de assuntos parlamentares do governo do estado, e era suplente de deputado e agora assumiu como deputado estadual. O motivo da nossa ida até o escritório do deputado João Caramês é que é de autoria dele a lei de cidade de intenção turística. Então, na realidade, agendei a ida do prefeito José Fernandes até lá para que o deputado pudesse discorrer para ele a facilidade que tem a nossa cidade de também ser inserida aí na cidade de intenção turística. Foi uma visita de grande proveito, onde vários assuntos foram discorridos durante a reunião, mas, infelizmente, como eu venho dizendo nessa tribuna há muitos e muitos anos, e não está sendo diferente agora nessa administração, é a reformulação do nosso plano diretor. É um dos itens necessários para que a CIS possa fazer aí o seu projeto de intenção, cidade de intenção turística. Na realidade, ela precisa do plano diretor atualizado, o plano diretor de turismo, o Conselho Municipal de Turismo e a Secretaria ou Departamento de Meio Ambiente Turístico. Cada cidade que se aderir agora, ela tem que fazer o projeto e enviar para a Assembleia Legislativa através de qualquer deputado que vai apresentar e aprovado, a cidade já passa a receber esses recursos no valor de R$600 mil para que possa investir aí na cidade de intenção turística. Há-se um grande questionamento, até mesmo da população, de que o que a CIS tem hoje para ser uma cidade turística. Na realidade, esse primeiro momento é para organizar a cidade. E o que pode se transformar a cidade em uma intenção turística? Vamos supor que numa cidade tem lá uma roda de viola, que é muito famosa, que junta muitas pessoas, isso já pode ser também entrar como cidade de intenção turística. A própria festa do milho que se faz aqui em Assis, da Plumar, pode entrar também como cidade de intenção turística. Pode ser turismo também. Ele pode ser também o religioso, como o Maracaí tem lá no Menino da Tábua. Enfim, é uma oportunidade que as cidades têm para angariar esse recurso. Mas o que chama mais atenção não é os 600 mil de recursos. O que chama mais atenção em toda a explanação que tivemos lá é a grande movimentação que acontece na cidade. A circulação de renda que acontece na cidade, dinheiro, porque também o governo se encarrega de fazer toda a logística, toda a propaganda do que tem nas cidades. Foram votadas agora, ultimamente, ainda esse mês, 14 cidades já, inclusive Martinópolis está nesse ranking também agora. Então, saindo da reunião, o deputado disse ao prefeito de Assis, prefeito, vai lá e apressa agora a fazer o plano. Qualquer novidade, nós estamos aqui para ajudar também. Então, veja bem que é uma porta aberta para a cidade de Assis, para que nós possamos estar mudando aí toda a logística da nossa cidade. Eu digo que a nossa cidade é uma cidade privilegiada, está no centro do Mercosul, tem saída aí para os quatro cantos dessa cidade, tem água boa, a extensão territorial dela é ótima, mas o que precisa mesmo é unirmos as forças, executivo, legislativo, sociedade organizada, associação comercial, clubes de serviço, igreja, para debatermos a nossa cidade. Nós estamos perdendo a cada dia, a cada momento, tempo, dinheiro, a falta de desemprego na cidade de Assis é muito grande, nós temos que fazer algo. Então, começando pelo plano diretor, urgentemente nós estamos precisando desse plano para que nós possamos aí dar um start aí numa cidade desenvolvida. Muito obrigado, senhor presidente, pelo tempo. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereador Eduardo. Eu queria perguntar para o Timba, esse plano diretor realizado, né, aprovado, de imediato, o que ele poderia resolver de mais importante aqui para a nossa cidade? De imediato, Timba. Camargo, pode ver que a Assis hoje só fica nas emendas parlamentares. A Assis hoje não chegou um recurso em Assis, aí é estrondoso. O pessoal da APTA de Assis, da Agência de Tecnologia do Agronegócio, Vereador, o senhor fez a pergunta, então estou respondendo para o senhor.
Então veja bem que a APTA de Assis, com todo o projeto que ela teve em mãos, um projeto de grande envergadura, e toda a documentação necessária, ela apontou, ela apresentou. Ela recebeu 2 milhões e meio de reais para fazer todo o projeto dela, já está executado o trabalho, então foi uma grande facilidade para isso. E hoje, para ter um projeto dessa envergadura na cidade de Assis, sem o plano diretor não consegue mais. Então hoje tudo barra no plano diretor, plano de saneamento básico, e isso tem recurso, e recurso forte, pesado para a cidade de Assis. Então, como o deputado falou para o prefeito, prefeito, sem esse plano o senhor não consegue nada. Então o senhor tem que voltar para a sua cidade. E lembrando, Timba, que venceu em outubro de 2016, e nós já estamos em maio, e nem a administração passada resolveu, e nem essa ainda não encaminhou para cá. Pela ordem, senhor presidente. Vereador Reinaldo, vereador Timba. Só para encerrar, Camargo, então veja bem, hoje, o que nós temos que cobrar do prefeito municipal, incessantemente, é o plano diretor, depois vem o plano de saneamento básico, que também vai abrir espaço para fazer um novo contrato com a Sabesp, com outra que seja, ou assumir. Sem o plano de saneamento também não se consegue nada. Então está parado o Assis nos planos. Pela ordem, vereador Eduardo Camargo. Só mais uma dúvida. Nós não tínhamos plano diretor e o contrato veio para esta Casa de Leis para ser aprovado e acabou saindo de pauta. Mas e se tivesse sido aprovado sem o plano diretor, quando na época veio? Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereador Timba. Aquele tempo era uma realidade, hoje é outra. Com a palavra, o vereador Reinaldo, pelo tempo de 5 minutos. Obrigado, senhor presidente. Subo nessa tribuna mais uma vez essa noite para falar a respeito do requerimento que eu fiz essa semana, a respeito do CAPS, né? Centro Integrado de Atenção Psicossocial. Na quarta-feira, dia 25, senhor presidente, eu estive numa reunião do Conselho, no Comude, na verdade, do qual o presidente também, sempre que pode, tem participado das reuniões, que é um conselho, para nós, muito importante. Nós que militamos nessa causa da dependência química. E na quarta-feira que eu estive lá, no conselho, um dos assuntos que ventilou lá foi a respeito do fechamento, né, ou da reforma do prédio lá do CAPS. E eu fui visitar no mesmo dia à tarde as instalações lá, como todo mundo sabe, né, e conhece. Camargo foi secretário da Saúde, ele também sabe da realidade, as condições daquele prédio. Lá chove, lá tem infiltração, lá tem de tudo. E cheguei lá, vidro quebrado, está parecendo uma casa, sabe, de fantasma, de tão horrível que está aquelas instalações. Então a prefeitura vai reformar e vai encerrar as atividades lá dia 19 de junho. Encerrando as atividades lá no CAP, senhor presidente, os usuários daquele centro terá atendimento ambulatorial nas UBS e nas unidades básicas de família. Os casos, Camargo, digamos assim, normais, de não alta complexidade, vai ter acompanhamento nesses postos até que realmente seja implantado os CAPs. Já há um projeto, a título de emergência, para abertura, vereador Camargo, de 3 CAPs na cidade de Assis. Eu conversei com o secretário da Saúde ontem, já estão procurando locais, procurando prédio da prefeitura ou alugar, para que se instale um CAPS AD, um CAPS infantil e um CAPS de transtorno. Então, a princípio, vai ter esses 3 na cidade de Assis. Né? Eu acho que é o CAPS 1 infantil, deve ser o mais... Né? Então, vão atender, senhor presidente, vão atender esses públicos, cada um dentro da sua faixa etária e dentro da sua realidade. O secretário me garantiu que o fato de reformar lá o prédio, né, vai fechar para uma reforma, eles vão instalar de forma emergente e tal, vai ter 3 equipes, cada CAPS desse vai ter uma equipe, né, multidisciplinar e com os profissionais e tal. Nós queremos ver, porque é uma luta desse presidente, é uma luta do vereador Camargo, nós sempre temos cobrado aqui nessa Casa de Leis a implantação desses CAPs para que possa dar qualidade e atender essa população que tanto necessita. Mas essa noite, falando com a vereadora Dedé,
que é presidente da Comissão de Cidadania, sugerir a ela que ela faça um convite, senhor presidente, ou convoque a Luciana Gomes, que é a coordenadora geral de saúde mental do município, para que ela possa, ela vai também no conselho, né, não sei, vão marcar uma reunião extraordinária lá no conselho, no COMUD, né, do Conselho Municipal sobre Drogas. E sugiro também essa noite a nobre vereadora, como presidente dessa comissão cidadania, que convoque a Luciana para que ela possa vir dar esclarecimento para nós, falar como que está esse projeto, quando que vai ser implantado, porque com o fechamento realmente do CIAPS, vai ter que, de forma rápida, sabe, dar uma resposta, né, vereador Camargo, a essa população para que tenha atendimento. Não creio que a questão de atendimento ambulatorial nas unidades básicas de saúde, saúde da família, isso vá funcionar. Mas o secretário garantiu de que, a princípio, também é uma tendência da lei federal, né? Que isso seja feito dessa forma. Então, são as minhas palavras essa noite, com muita expectativa de que realmente esse SCAP seja instalado na cidade de Assis, porque é uma luta nossa aí. O presidente sabe que milita na causa da drogadição há muito tempo. Camargo está com um projeto aí sobre bipolaridade, né, Camargo? Que vai passar por essa casa de lei também. Então, são essas minhas palavras e eu agradeço, presidente. Obrigado por ter cumprido o tempo regimental. Fim do expediente, determino ao primeiro secretário, Vinícius Simile, verificar a presença dos vereadores para passarmos para a ordem do dia. Alexandre Cachorrão. Presente. André Borracha. Carlos Binato. Presente. Célio Diniz. Presente. Gordinho da Farmácia. Camarguinho. Presente. Professora Dedé. Presente. Chico Panela. Presente. Timba. Presente. A Força das Novas Ideias. Bigode. Presente. Nilson Pavão. Presente. Reinaldo da Cremos. Presente. Roque Vinícius. Presente. Valmir Dionísio. Presente. Vinícius Simile, presente. Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador André Borracha. Queria registrar minha presença, que eu me ausentei um pouco. Sua presença está registrada. Muito obrigado. Dando prosseguimento à sessão, solicito ao primeiro secretário, Vinícius Simile, para proceder à leitura da pauta da ordem do dia. Pauta da ordem do dia da 18ª sessão ordinária, 29 de maio de 2017. Projeto de lei número 39/2017, vereador André Borracha. Dispõe sobre a obrigatoriedade da aplicação de vacina domiciliar a pessoas idosas e com deficiências motoras incapacitantes da outras providências. Projeto de lei número 42/2017 do Poder Executivo. Dispõe sobre a abertura de crédito adicional especial para os fins que especificam no valor de R$110.504,94. Projeto de lei número 43/2017 do Poder Executivo. Dispõe sobre a abertura de crédito adicional especial para os fins que especificam no valor de R$150.000. Departamento Legislativo da Câmara Municipal de Assis, em 25 de maio de 2017. Em discussão, o projeto de lei número 39/2017 do vereador André Gonçalves Gomes, que dispõe sobre a obrigatoriedade da aplicação de vacina domiciliar a pessoas idosas e com deficiências motoras incapacitantes e da outras providências. Em discussão. Peço a palavra. Com a palavra o autor do projeto, o vereador André Borracha, filho do seu Iro da Borracharia Bom Sucesso. Boa noite, presidente. Subo nessa tribuna novamente para falar desse projeto. Primeiramente, quero, em seu nome, cumprimentar os demais vereadores, funcionários dessa casa, público presente, todos que acompanham pelas diversas mídias. Esse projeto é
é um projeto até simples, a respeito da obrigatoriedade da aplicação da vacina domiciliar a pessoas idosas e com deficiências motoras incapacitantes e de outras providências. Presidente, para poder falar desse projeto, na verdade, foi até chamado aqui na reunião da comissão a mulher da saúde, a Nilza, e para poder estar perguntando para ela sobre o projeto já existente. Existe um projeto de lei sobre a vacina para idosos da H1N1, e existe um outro projeto de gripe. Então, esse projeto aqui, só para explicar aos pares vereadores, os colegas vereadores, que ele abrange todas as vacinas. Uma vez que vossos vereadores aprovar, ele vai, na verdade, não vai prejudicar em nada o projeto que já existe, H1N1, até porque, como são todas, vai também pegar a da gripe H1N1. Então, esse é o projeto da minha autoria, que dispõe a vacina para os idosos, né? Então, seria esse projeto. E para poder retificar também, eu só queria dizer que esse projeto tem um objetivo mais abrangente do que a vacina. E aqui fala também no projeto que ele revoga-se as disposições em contrários. Então, seria essa a minha fala aqui desse projeto, e eu espero contar com os pares vereadores que aprovam essa lei. Meu muito obrigado, presidente. Uma parte, vereador. Uma parte. Esse projeto, ele fala também das leis existentes, ela está revogando as existentes? Porque hoje já tem duas leis que falam justamente sobre isso. Então, vereador, na verdade, é o que eu falei, essa lei, ela vai aprovada, as outras leis têm, como são H1N1, essa aqui vai valer como todas as vacinas que engloba H1N1. Vereador. Substituiria as outras. Dá uma parte? Tem uma parte. Eu não sei se é possível, mas eu gostaria que o senhor colocasse aí na sua lei, se for possível, horário, porque hoje as pessoas procuram a gente, horário de vacina, se eu não me engano, é das 9 às 10 e das 2 às 3, o pessoal está reclamando. Então, que o horário fosse durante o atendimento. Obrigado, vereador. Eu não sei se seria possível isso, aí teria que adiar, presidente. Se permite uma parte? Só respondendo aqui primeiro, aí o senhor teria que estar criando uma emenda ao projeto, né? E aí essa emenda poderia até ser discutida agora, mas... seria de bom alvitre pedir o adiamento do projeto por uma sessão, o senhor conversar com o autor, apresentar a emenda para a gente votar essa emenda na próxima sessão. Agora, se também me permite a minha posição, eu acho que, de acordo com a disponibilidade da Secretaria Municipal da Saúde e os seus postos, aonde for lá, eu acho que não é relevante a questão do horário, porque vai se adaptar o horário da secretaria. O Camargo já foi secretário da Saúde, pode estar falando melhor sobre isso. Eu acho que é desnecessário o horário, né, Camargo? Na realidade, já existe a obrigatoriedade das pessoas portadoras de deficiência e acamados terem a vacina nas suas residências. Já existe essa obrigatoriedade das unidades estarem realizando através dos seus agentes e também dos seus enfermeiros e auxiliares. Agora, o horário de estabelecimento do período de vacinação é uma coisa que se pode conversar com o secretário para poder estender esse horário durante o dia, como aquele que nós estávamos sugerindo há dias atrás de o secretário estar achando um outro horário para fazer a marcação das consultas, deixando o horário das 7 horas da manhã mais tranquilo, né? Mais fácil para as pessoas estarem se movimentando dentro do posto de saúde, uma vez que é o horário de pico, aquele horário em que todo mundo chega para ser consultado, marcar consulta, pegar um exame, fazer a vacina. Então, são horários que pode se estudar com o secretário para ter essas mudanças. Aproveitando aqui a explicação do companheiro Camargo, eu retiro o que eu falei. Permite uma parte, vereador? Permite.
Eu participei aqui junto com vossas excelências da reunião com a Nilza. E com relação ao horário, para esclarecer também, ó, vereador Chico, existem algumas vacinas que necessitam de um preparamento, tem a temperatura adequada, então justamente por isso que eles já pré-determinam aí um horário. Só que, na verdade, boa parte do que a gente solicita para que venha a ser exigido, eles já vêm cumprindo. E esse horário que se vá até as residências não está restrito a esse horário que o senhor, Vossa Excelência, mencionou. Daí varia de acordo com a necessidade, com a possibilidade, tanto da administração pública, como também da necessidade do usuário. E esclarecendo rapidamente com relação a essas leis já existentes, o termo técnico dessas novas leis, elas serão recepcionadas caso o projeto venha virar lei. Ou seja, essa lei nova é mais abrangente do que as duas anteriores e, portanto, elas serão cumpridas devidamente. Obrigado, vereador. Presidente, seria essa a minha fala, mas muito obrigado. O senhor ainda dispõe de 3 minutos e 40 segundos. Continua em discussão o projeto de lei número 39/2017, do vereador André Gonçalves Gomes, que dispõe sobre obrigatoriedade da aplicação de vacina domiciliar a pessoas idosas. Em discussão. Encerrada a discussão, em votação. Solicito ao vereador Vinícius Simri que faça a chamada de votação. Os vereadores que foram favoráveis ao projeto respondam sim. Os vereadores que forem contrários respondam não. Vereador Vinícius Simri. Não fala não. Alexandre Cachorrão. Voto sim. André Borracha. Voto sim com declaração. Carlos Binato. Eu voto não com declaração. Célio Diniz. Voto sim. Gordinho da Farmácia. Camarguinho. Voto não com declaração. Professora Dedé. Voto não. Chico Panela. Eu voto sim. Timba. Voto não. Bigode. Voto sim. Nilson Pavão. Voto não. Reinaldo da Cremos. Voto sim. Roque Vinícius. Voto sim. Vinícius Simili vota sim. Projeto de lei número 39/2017, de autoria do vereador André Gonçalves Gomes, foi aprovado com 8 votos favoráveis e 5 contrários e ausência de 1 vereador. Com a declaração de voto, o autor, André. Presidente, eu quero agradecer aos pares que votaram sim a esse projeto e eu tenho certeza que vai beneficiar a todos. Muito obrigado. Com a declaração de voto, o vereador Carlos Binato. Eu votei não por entender o seguinte, aqui não contempla quais são as vacinas e já existe lei existente sobre isso, que só fala da obrigatoriedade de todas as pessoas com deficiência motora, bem como doenças incapacitantes. E não fala quais são as vacinações. E já existe lei pertinente. Com declaração de voto, vereador Camargo. Votei não, justamente porque eu entendo que já há obrigatoriedade das unidades estarem realizando esse tipo de serviço. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereador Roque Vinícius. A representante da Secretaria da Saúde que esteve presente, senhora Nilza, ela disse que, de fato, isso já é cumprido. Tá? Essa lei, na verdade, eles já cumprem isso. E com relação à não obrigatoriedade aí que eventualmente poderia existir de se aplicar outras vacinas, ela diz que mesmo aquelas de gripe, H1N1, eles já aplicam. E quando eles vão até uma residência para aplicar uma vacina, eles já consultam se eventualmente aquele usuário está faltando alguma outra vacina anterior, ou eles já levam para vacinar, ou então eles retornam posteriormente para aplicar aquela vacina faltante
do usuário. Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador André Borracha. Eu só queria falar que quando foi feito todas, realmente é todas. Se eu coloco uma outra específica aqui, aí ficaria só uma e outra, e não todas. Em relação à obrigatoriedade, na verdade, realmente é. Só que nós vamos fazer agora em forma de lei. Meu muito obrigado. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereador Timba. Também quero justificar meu voto, contrário. É porque, na realidade, foi feito um trabalho nesta casa aqui e se levantou aí uma montura de leis que só está atrapalhando o andamento da casa. Como já a saúde já faz esse trabalho, então é um trabalho assim, é uma lei assim, importante, mas tem duas, seriam três leis nesta casa com o mesmo objetivo. Então, o motivo de eu ter votado o contrário. Muito obrigado. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, professora Dedé. Também gostaria de justificar o meu não, de qualquer forma, a boa ação aí do André. Aliás, vem sempre demonstrando, né, muitas preocupações e trazendo projetos de leis para essa casa de extrema relevância. Mas esse eu entendi que revogariam os demais e já existe. Né? Por isso, não pela ideia, mas pela pesquisa que nós fizemos e talvez atrapalharia os projetos já existentes. Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador Alexandre Cobra Vence, o cachorrão. Título de sugestão que caberia para mim, enfim, para todos os vereadores, mas que logo quando o projeto for protocolado ou com a iminência de ser protocolado dentro no departamento legislativo, já fazer um levantamento sobre as leis que já existem, né? Com relação também a, é lógico que fica a cargo do vereador, né? Mesmo recebendo as orientações, tenho certeza que recebem, mas que a gente pode fazer uma peneira neste momento, né? Ou, de repente, conversar anteriormente com a Secretaria de Saúde, com a responsável, discutir o tema antes de protocolar esse projeto de lei, né? Porque tem várias legislações pertinentes sobre o assunto e a gente não sabe o que pode acontecer, porque a própria funcionária veio aqui e disse que já faz o serviço, que já trabalha com esse, que já faz todo esse trabalho com os munícipes, né? Então, que a gente possa fazer aí uma discussão prévia antes de protocolar nessa Casa de Leis os projetos, né? Fazendo a função que me cabe como presidente da mesa e com o auxílio dos meus três companheiros, quero dizer para o senhor, os demais vereadores e o público que todos os projetos, inclusive esse, o setor técnico orienta o vereador. E, nesse caso específico, o vereador André foi orientado que existiam dois. Aí vocês têm as comissões, têm 15 dias para discutir, tanto é que o Vinícius pediu uma prorrogação, convocou a Nilza e, entre vocês, discutiu o projeto por mais de 15 dias. Então, estou fazendo a defesa do servidor, dizendo para vocês que todos os projetos, inclusive esse, o vereador sabe da existência dos outros dois. Então, é pertinente, mas eu não poderia deixar que ficasse assim, a Câmara não está orientando, a Câmara está orientando. Pois não, pela ordem, vereador Cachorrão. Exatamente, eu não quis dizer isso, eu tenho certeza. Mas poderiam pensar, isso, né? Isso, mas ótima complementação que o senhor fez, porque o setor legislativo, tanto os servidores, a Sônia, quanto ao Chico, presta um serviço de extrema relevância, importante e uma atenção toda especial para todos os vereadores. Mas, como eu falei, cabe, mesmo assim, o vereador apresentar o projeto de lei ou não. Eu acho que tem que travar uma discussão, quando for nesse caso, com o Poder Executivo que vai abranger essa lei, para que possamos protocolar aqui projetos que terão uma eficácia. A tipo sugestão poderia ser feita, inclusive, uma audiência pública, para ver o que o Conselho Municipal da Saúde, o que os coordenadores dos postos de saúde, PSF, pensam sobre o assunto, né? E a título ainda de orientação, que a própria Nilza falou, isso serve para você que está nos ouvindo, tem uma acamada em casa, tem um idoso, tem uma pessoa com dificuldade, entre em contato com o seu posto de saúde da sua região, do seu PSF, e automaticamente o idoso, a pessoa com dificuldade, será vacinada, né? Já independentemente da lei. Pela ordem. Deixa só o Timba, ele tinha pedido primeiro. Senhor presidente, praticamente você respondeu o que eu ia dizer, mas assim, hoje, os funcionários da Câmara, os colaboradores, eles não entram nessa área que é nossa.
Eles apenas indicam. Quem vai discutir são as comissões. Por isso que as comissões, até nós estamos mudando o prazo da comissão para ter um prazo maior, para poder fazer esse levantamento. E todo levantamento que fiz nessa casa com os servidores, ele sai automaticamente na hora. Então, como esse projeto também saiu, agora depende de nós. Só depende das comissões a executar. Porque muitas vezes nós vamos agradar, ah, mas tem que votar. Não, mas não é assim. Porque nós mesmos estamos atrapalhando o andamento legislativo quando acontece isso. Porque fica ruim para nós. Isso é uma casa de leis. E se nós não observar isso aí, nós vamos remontando leis aí e daí. Né? Obrigado. Pela ordem. Obrigado, presidente. Pela ordem do vereador Vinícius Simeone. Só para contribuir um pouco com a discussão, leis antigas versavam apenas sobre duas vacinas. Hoje, é um projeto que engloba mais vacinas. Imagina que se um acamado ou um idoso que tenha dificuldade de locomoção tenha a necessidade de ter uma aplicação de vacina e não sejam aquelas duas que estavam na lei antiga. Como é que ficaria? Ele ficaria sem tomar vacina ou teria que ficar, de certa forma, aí, implorando para que fosse dada vacina? Com essa lei, acredito que dá um respaldo, inclusive, para a Secretaria da Saúde, para os agentes, como agentes de saúde, que, enfermeiros e auxiliares de enfermagem que aplicam essa vacina, a estarem respaldados para essa discussão. O problema é não o tipo de vacina, mas a condição física da pessoa que vai receber essa assistência pelo Executivo. Então, entendo que é uma lei, apesar de ter duas anteriores, é uma lei mais ampla, que dá respaldo para aquele cidadão que tenha dificuldade de locomoção ou seja idoso. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereador Timba. Eu acredito, se tivesse inúmeras reclamações de que não estaria atendendo essas pessoas, concordo em fazer uma lei cumprir, mas até hoje não teve nenhuma reclamação. Inclusive, eu mesmo sou testemunha que muitos idosos que nos procurou a gente não sabiam como fazer. A gente procurou a Secretaria da Saúde, foram atendidos rapidamente, tem prioridades. Então, é assim, não está deixando a desejar o trabalho. Esse trabalho está sendo ótimo, não só nessa administração, mas já vem de administração passadas, porque é prioridade. O idoso, o doente, isso aí a prefeitura tem feito aí com maestria. Muito obrigado. Pela ordem, presidente. Só complementando a fala do Vinícius, a comissão, não sei se eu vou, a gente tem uma mania de transmissão de pensamento, eu e o Roque, mas a comissão teve esse cuidado, Vinícius. Chamou a funcionária e a funcionária falou que nesse caso que você mencionou, eles fazem a vacina, independente de estar na lei ou não. Entendeu? Isso é uma prática comum da secretaria. Agora, pelo que ficou aqui resolvido hoje, com todo esse importante debate democrático, por exemplo, se a pessoa não tiver, tiver menos de 60 anos, nós temos que fazer uma nova lei, que aqui só contempla de 60 anos para cima. Pela ordem, senhor presidente, com essa lei que foi aprovada hoje, não se trata somente dos idosos, são todas aquelas pessoas que têm dificuldade de locomoção. Não, aqui na lei diz pessoas portadoras de deficiências motoras incapacitantes. Exatamente, essa incapacidade a Secretaria de Saúde entende como acamada. Às vezes ela não tem uma deficiência, mas circunstancialmente ela não pode se locomover. Essa pessoa está aí beneficiada com essa nova lei. Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador André Borracha. Eu só quero falar que a Vossa Excelência está correto de razão. Os funcionários chamaram, me falaram sobre a existência do projeto H1N1, só que discordo com o vereador Timba, que quando eu coloquei esse projeto e resolvi não retirar, porque eu fui procurado por idosos que não receberam essa vacina na casa. Foi por esse motivo que eu fiz questão de não retirar. E agradeço as palavras do Vinícius, que deu uma explanada ótima aí sobre o projeto. Obrigado. E quem? Cerrado. Eu pedi pela ordem. Pela ordem, Eduardo Camargo. Existe uma regra na área da saúde que se for necessário dar prioridade para um leito de UTI, a primeira prioridade é para uma criança, um jovem, depois o idoso, depois a outra pessoa. E eu entendo o seguinte, nós temos o conhecimento daqui praticamente há 4, 5 anos, nós teremos no Brasil uma população idosa de praticamente 60%. Eu acho que a CIS não vai dar conta de vacinar os idosos acima de 60 anos em todas as casas. Eu acho que tem muita gente que tem satisfação de ir até o posto de vacinação para ser vacinado. E creio que a responsabilidade da secretaria vai ser muito grande, porque se a secretaria deixar de vacinar um idoso, porque é obrigado a ir na casa dele, ele pode processar se não for vacinado e se a vacina não acontecer.
Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador Célio Diniz. Eu acho que quando a gente fala em saúde, a gente tem a Constituição Federal, tem o Estatuto do Idoso, que está acima de qualquer lei municipal que a gente possa fazer. Mas eu acho que o nosso papel também é dar subsídio, dar caminhos para que a população tenha onde mais se apegar. Então, acho que o projeto, a intenção do vereador André foi nesse sentido, e eu fico muito tranquilo com relação a isso, porque acho que a gente só vai instrumentalizando as pessoas a poder desenvolver um melhor atendimento. Agora, saúde, Estatuto do Idoso, Constituição Federal, Estatuto da Criança e do Adolescente, tudo tem lei, a gente só está complementando uma lei que já existe. Obrigado, presidente. Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador Cachorrão. O que eu também gostaria de ressaltar é pela própria a economia processual, né? Às vezes poderia ser feita uma emenda, uma questão simples na lei já existente, já poderia ter suprido aí esta necessidade. Obrigado, presidente. Agora, projeto de lei em discussão, número 42, 2017, Poder Executivo, que dispõe sobre a abertura de um crédito adicional especial para os fins que especificam no valor de R$ 110.504,94. Em discussão. Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador Vinícius Simri. Eu solicito o adiamento por uma sessão desse projeto. Seu pedido é regimental, consulto os demais vereadores, a possibilidade da gente estar adiando por uma sessão o projeto de lei 42, que dispõe sobre a abertura de um crédito adicional. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereador Roque Vinícius. Eu gostaria só de ter conhecimento qual é a razão do pedido de adiamento. Sim. A razão do pedido de adiamento, o senhor quer explicar? Esse pedido dessa verba, a prefeitura está, a pedido da Câmara, abrindo uma ficha para aquisição de material permanente. Tá? E esse valor, depois de uma conversa com o contador, depois da conversa com o departamento jurídico e a direção e a mesa, a gente notou que existe uma inconformidade nesse valor por bem que a gente pretende adquirir. Então, nós vamos pedir que seja feito um substitutivo e essa ficha seja corrigida. Por isso que nós pedimos adiamento por uma sessão. Sim, vai vir um substitutivo desse. Com consulto os vereadores, os que forem favoráveis a adiamento por uma sessão, permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade, o projeto número 42 fica adiado por uma sessão. Em discussão, o projeto de lei 43, de 2017, Poder Executivo, que dispõe sobre a abertura de um crédito adicional especial para os fins que especifica, no valor de R$ 150.000. Em discussão. Peço a palavra. Com a palavra, o vereador Vinícius Simili, para discutir o projeto 43. Presidente Valmir, boa noite, nobres pares, público presente. Antes de falar do projeto propriamente, eu gostaria de fazer um alerta. Recebi durante o dia de hoje uma reclamação sobre o telhado da escola Pequeno Polegar. Né? Com as chuvas da semana passada, o telhado está totalmente comprometido, colocando em risco a segurança das crianças, dos professores, dos servidores e funcionários que trabalham naquela escola. Existe um jogo de empurra-empurra entre a empresa que construiu aquela obra e a prefeitura. A empresa diz que a responsabilidade agora é da prefeitura, e a prefeitura diz que a responsabilidade pela garantia da obra é da empresa que ganhou a licitação. Então, fica aqui o meu alerta e minha cobrança para que seja resolvida essa situação antes que alguma coisa de mais grave aconteça na escola Pequeno Polegar. Falando propriamente do projeto dessa abertura de crédito especial. Foi observado no ano desse ano corrente, ano 2017, que não tinha reservado dotação orçamentária para que se fosse feita manutenção de escolas, aquisição de alguns equipamentos da rede municipal de ensino. Esse projeto, ele pede autorização para que seja transformado dentro da própria orçamento da Secretaria de Educação,
realocado recursos dentro do 40% do Fundeb para que seja feita a manutenção, a construção e alguns reparos que sejam necessários das escolas municipais. Lembrando que o Fundeb ele é subdividido do 100% que é recebido pelo município, 60% dele obrigatoriamente tem que ser gasto com recurso de pessoas, professores, diretores, coordenadores, e 40% para sua manutenção. Não foi observado na gestão passada esse cuidado em deixar um recurso destinado dentro dos 40% para que seja feita a manutenção das escolas, a compra de algum material permanente. Então, essa realocação orçamentária se dá justamente para tentar cobrir um buraco, uma lacuna que existe no orçamento da prefeitura. Por outro lado, gostaria de fazer dois apontamentos. O projeto vem tanto com o parecer do Conselho Municipal de Educação, do presidente Wagner, como do Conselho Municipal do Fundeb, da presidente Silvia Mota. Então, houve esse cuidado, esse zelo do Poder Executivo em levar esse projeto para apreciação dos dois conselhos, que são órgãos natos e fiscalizadores dos atos do Executivo, assim como a Câmara. Mas eu queria fazer um alerta. Conversando com representantes do Conselho, conversando com algumas pessoas da Secretaria de Educação, a CIS hoje gasta, daquilo que vem do recurso do Fundeb, 79% daquilo que é recebido pela Prefeitura, daqueles 100% que é recebido do Fundeb, 79% hoje já está comprometido com a folha de pagamento. Segundo algumas projeções, isso deve bater logo os 90%, ou seja, não haverá poder de investimento do Poder Executivo para a questão de manutenção, construção de escolas, se a questão econômica não der uma melhorada. A CIS hoje, tendo em vista a questão da distribuição de tributos e da questão orçamentária, da questão de repasse de recursos para o governo federal, ela repassa mais, a cidade repassa mais do que ela recebe do Fundeb. Então, fica aqui a nossa preocupação, tendo em vista que existe um plano de carreira do magistério em vigência, tendo em vista que quinquênio, sexta partes são incorporados aos salários dos professores, dos diretores e coordenadores. Então, existe uma projeção de 90% de gasto do Fundeb com a folha de pagamento. É algo assustador, preocupante. Então, a CIS precisa tomar cuidado para que não ocorra em erro e para que a CIS e as escolas da cidade não sofram, não sejam penalizadas com esse aporte gigantesco na questão das contas para pagamento de professores. Então, o projeto em si, apenas abrindo, voltando para encerrar, é uma abertura de crédito especial, adicional especial, para que seja feita manutenção de escolas e compra de algum material que se faz necessário no momento. Permite uma parte? Claro. Vereador Vinícius, o projeto e a justificativa que veio para esta casa, ele fala em R$100 mil, que é reforma e adequação dos prédios escolares. Eu só acho uma pena que não está dizendo quais são essas escolas, quais são as reformas que serão feitas, onde é que vai ser investido esse recurso. Vossa Excelência tem conhecimento onde é que vai ser utilizado esses R$100 mil? Eu vou aproveitar aqui, o vereador Alexandre fez essa pergunta antes da sessão, eu entrei em contato com o Conselho Municipal da Educação e o Conselho do Fundeb, para que eles pudessem esclarecer para a gente. É um recurso amplo, não tem uma destinação específica. Justamente por entender que as escolas precisam de manutenção, não tem uma finalidade específica na orçamentária. É apenas uma abertura, depois fica a deliberação da destinação desse recurso, fica a critério da Secretaria de Educação. Mas foi muito bem observado pelo vereador Alexandre também, como você fez, Célio, dessa falta desse objeto. Mas como não é um objeto específico, eles optaram por essa abertura de forma genérica. Uma parte. Permita a parte. Claro. O Camargo pediu primeiro. Não, eu só, diante dessa argumentação sua com relação à dotação orçamentária ficando cada vez mais escassa, nós caímos naquilo que nós discutimos a semana passada. Nós precisamos urgente conscientizar o prefeito, porque ele precisa trazer um pessoal preparado, mas bem preparado, profissional, para reavaliar todo esse orçamento. Readequar todo esse orçamento. Porque senão não vai conseguir trabalhar. É o que a gente está enxergando. Não vai conseguir fechar o ano. Sem dúvida. E só para título, antes de dar a parte ao Carlão, a título de curiosidade, no ano de 2012, enquanto eu estava na Secretaria de Educação,
A prefeitura investiu em construção de escolas 4 milhões de reais. Hoje, nós estamos pedindo uma abertura de crédito para 150 mil para manutenção. Então, é urgente, como o Camargo falou, essa reanálise orçamentária do município e que seja feita por pessoas que tenham conhecimento. Eu tenho aqui algumas ressalvas quanto ao prefeito de São Paulo, mas ele procurou o que existe de melhor para tratar de mobilidade urbana, que é o ex-prefeito de Curitiba. Então, trouxe o Instituto do Rafael Greca para analisar o que existe em São Paulo e como pode ser melhorado. Pegou um exemplo e está replicando na cidade. A Assis precisa fazer essa lição de casa. Posso dar continuidade? Só um minuto nas minhas falas? Sim. Basta a gente ver Ourinhos. O menino lá, o filho do Clauri, o Lucas Pocai, vai lá ver o gabarito de algumas pessoas que ele trouxe com experiências da cidade de Campinas, da cidade de São Paulo, da cidade de Curitiba, para poder fazer parte do governo dele, para poder dar esse amparo, né, e ele ter visão de um horizonte melhor, mais fácil de se trabalhar e mais fácil de se produzir. Boa parte, vereador. Boa parte, o Carlão primeiro. Uma parte, eu estava na frente. Não, eu só fico preocupado com relação à folha. O senhor falou que 76% hoje representa a folha e que vai virar 90%, sendo que a lei fala em 60% do Fundeb. Não, só um detalhe. Os 40%, que é para custeio, é para manutenção, ele pode ser usado para folha. O contrário não pode. Você não pode pegar dos 60% e alocar ele na questão de compra e construção, vamos dizer assim. Os 40% você pode também pagar funcionário. Suplementar a folha de pagamento. Tá? Dos 40 você pode, os 60 não. Então, isso é legal também. É legal. Pela ordem, presidente, mais um questionamento só. Ordem, vereador então, Carlos Binato. Com relação à última do Fundeb do ano passado, nós tivemos uma reunião com o pessoal lá da comissão e eles tiveram 37 milhões e 600, se não me engano, foi o orçamento do município em relação ao ano passado, gestão passada. Então, vai gastar tudo esse valor basicamente com folha? Pela projeção que está sendo feita, sim. Vamos imaginar aqui, apesar que o Fundeb vem diminuindo também, esse é um outro fator que precisa ser colocado. O Fundeb ele não tem sido de certa forma, igual aos repasses do ano passado. A CIS vem perdendo também recurso no Fundeb de uma maneira, né, geral. A União não tem tido a arrecadação que prevê, que gostaria, que deseja, e a CIS também entra nessa problemática. Acaba perdendo também aquilo que, de certa forma, seria o ideal, mas é agora que existe de possível. Pela ordem, presidente. Mais um questionamento, só aproveitar o conhecimento do vereador Vinícius, que já foi secretário. A gente observa que no IPVA, 20% do IPVA é retido para o Fundeb. E esse dinheiro é exclusivo da cidade de Assis? Aí que está. Retém 20%, mas eu não sei dizer a proporção. Não volta os 20% para a cidade. Fica uma parte na União, uma parte no Estado e uma migalha no município. Então, não é integralizado esse desconto do 20% que vem para o Fundeb da cidade. Tem os seus descontos, dependendo da esfera governamental. Tá, obrigado, vereador. Uma parte, vereador. Dessa discussão aí do IPVA... Pela ordem, presidente. Pela ordem, presidente. A ordem, vereador Célio. Desculpa, Timba, eu me inscrevo no projeto, 105 minutos ao vereador Vinícius Simili. Obrigado, Célio. O senhor tem mais 5 minutos. Esse problema que você colocou por último aí, nesse congresso que teve em Campos do Jordão, foi debatido muito. Inclusive, a marcha dos prefeitos até Brasília foi para discutir essa fatia do bolo aí. E o governo federal fica com a maior parte, os municípios estão capengando aí. Então, vale enaltecer o trabalho que a PM vem fazendo, né, lutando por isso também. Mas o que chama mais atenção, seguindo a raciocínio do Camargo, é preciso que o prefeito municipal de Assis tome as providências urgentemente com relação à organização da LDO e do PPA. Porque o que acontece? Muitos vêm copiando o que vem do passado. E isso aí está trazendo grande transtorno. Então, há que se fazer um planejamento agora, um planejamento sólido, porque da maneira que vai indo aí, como disse o Camargo, vai faltar recursos já. Sabemos que esse orçamento não é do prefeito, ele já vem, né, do prefeito anterior, mas daqui para frente, esse PPA e esse LDO tem que ser debruçado em cima, fazer todo o planejamento para não ficar aí depois perdido aí durante a sequência aí dos trabalhos. Mas... parabéns pelas suas colocações. Obrigado pela parte. Só queria fazer um outro apontamento. Lembrada do discurso do vereador Roque, a semana passada, sobre a devolução do recurso que o município fez, tendo em vista o que não usou em 2016,
devolveu em torno de R$370 mil para o Estado, algo que poderia ter ficado no município por conta da manutenção do transporte escolar. Só a título de curiosidade, a cidade de Florínia hoje, do Fundeb que ela tem direito, 99,9% paga-se folha de pagamento de professor. Permite uma parte, Vinícius? Claro. É, só para aproveitar do seu conhecimento aí, e é uma questão que preocupa a gente, essa questão do orçamento, porque nós tínhamos uma seleção, um concurso para a contratação do PEB1, uma coisa assim, eu me confundo, é do professor, né? E aí a prefeitura não chamou e fez um outro processo seletivo do ADI, que é o auxiliar. Ou seja, porque ficava mais caro chamar o professor e mais barato fazer uma seleção com o ADI. Isso também é uma coisa que preocupa, porque os professores fizeram a seleção, estão esperando, e talvez por conta dessa preocupação do orçamento, não ter recurso para pagar, está comprometendo um monte de professor que fez o concurso aguardando para ser chamado. Também é um reflexo, né? É uma situação, mas o que tem que deixar claro é que a legislação está sendo cumprida. Existe uma proporção entre aluno e professor que tem que se ter por sala de aula, dependendo da idade do aluno, está sendo cumprida. É óbvio que seria mais interessante, muito melhor, ter um terceiro ou quarto professor na sala de aula. Existe um outro problema que a CIS vai passar, que é a questão do terço da hora estudo que o professor precisa ter, que vai impactar na folha também. É um outro problema que a secretária está administrando, e isso vai causar um impacto muito grande na folha de pagamento, porque você vai ter que destinar o terço da jornada do professor para que ele faça a hora de estudo. Consequentemente, você vai ter que abrir mais vagas para a contratação de professor, tendo em vista essa questão orçamentária que está acontecendo na cidade de Assis, de certa forma, nacional. Permite uma parte? Sim. Com relação a esse questionamento do vereador Célio, a questão também está sobre o percentual estabelecido por lei para a folha de pagamentos. Da forma como foi feita essa contratação temporária, não está dentro dos 54%. Na sexta-feira, nós tivemos aqui a audiência sobre o orçamento do quadrimestre e já foi dito aqui, publicamente, que a folha de pagamento está em 53,4% hoje. Então, você vê a complexidade que tem, que não tem praticamente mais margem para contratação, para aumento de salário, de vencimentos, de forma alguma, já está praticamente batendo nesse teto de 54%. Obrigado pela parte e agradeço ao vereador Célio a disponibilidade do tempo. Reservo o tempo que me resta. Dispõe ainda de um minuto. Continua em discussão o projeto de lei 43/2017 do Poder Executivo, que dispõe sobre a abertura de um crédito adicional especial para os fins que especifica no valor de R$ 150 mil. Em discussão. Peço a palavra. Com a palavra o vereador Carlos Binato, pelo tempo de 10 minutos. Presidente Valmir, volto a essa tribuna para falar do projeto, porque sou o relator na Comissão de Orçamento, Finanças e Contabilidade desse projeto. Cuida-se de projeto de lei de iniciativa do Poder Executivo, na abertura de crédito adicional especial de R$ 150 mil, no qual o chefe do Poder Executivo justifica a propositura, apontando que foi identificado que no orçamento aprovado em 2017 não prevê dotação para aquisição de material de consumo, equipamento, serviços, manutenção dos prédios escolares por meio dos recursos do Fundeb. A iniciativa legislativa dos projetos de lei que versem sobre a abertura de créditos adicionais é exclusiva do senhor prefeito, vez que tal operação implica em alteração da peça orçamentária referente ao exercício financeiro em curso. Quanto aos recursos utilizados para atender às demandas decorrentes do presente propositura, destaca que serão provenientes de anulação parcial total de dotação orçamentária, nos termos do artigo 43, parágrafo 1º, inciso 3º da Lei 4.320/64. A abertura de crédito adicional especial está prevista na Lei Federal, que estalui normas gerais de direito financeiro, através do artigo 41. Inciso 2, especiais de destinação de despesas para a qual haja dotação específica. O dispositivo legal colacionado confere a necessidade de suporte para a realização da abertura de crédito adicional no tocante
aos processamentos e créditos adicionais do artigo 42, diploma legal federal já citado. Para a consecução da operação exame, a lei impõe a existência de prévia autorização legislativa e a expedição do decreto emanado de poder executivo. Conclui-se que, em consonância com os aspectos financeiros e orçamentários, a presente propositura é legal, estando, portanto, apta a transmitir regularmente perante a Egrégia Casa de Leis. Esse é o parecer da comissão assinada por mim, Carlos Binato, e pelos vereadores Reinaldo Anacleto e Eduardo Camargo. E também gostaria de ler o parecer no qual foi passado pelo Conselho Municipal, que também deu favorável. O Conselho Municipal de Educação, de acordo com atribuições legais à ocasião da primeira reunião ordinária de pleno, no dia 14 de fevereiro, deliberou por unanimidade pela emissão do parecer favorável à abertura de crédito excepcional de R$150 mil. Assinado pela secretária executiva, a Sueli Corrêa de Oliveira, e Wagner da Silva, conselho presidente. Então, com relação à parte legal desse projeto, como bem citado e explicado pelo vereador Vinícius Simile, está de acordo junto ao nosso parecer da nossa comissão, presidente. Guardo meu tempo. O senhor ainda dispõe de 6 minutos e 40 segundos. Continua em discussão o projeto de lei número 43/2017 do Poder Executivo, que dispõe sobre a abertura de crédito adicional. Em discussão? Encerrada a discussão. Em votação. Os vereadores que forem favoráveis ao projeto de lei 43 respondam sim. Os que forem contrários respondam não. Solicito ao vereador Vinícius Simile que faça a chamada de votação. Alexandre Cachorrão. Eu voto sim com declaração. André Borracha. Voto sim. Carlos Binato. Eu voto sim. Célio Diniz. Sim com declaração. Claudecir Rodrigues. Camarguinho. Professora Dedé. Voto sim. Chico Panela. Eu voto sim. Timba. Meu voto é sim. Bigode. Meu voto é sim. Nilson Pavão. Meu voto é não. Reinaldo da Cremos. Voto sim. Roque Vinícius. Voto sim. Vinícius Simile vota sim. O projeto de lei número 43/2017 foi aprovado com 11 votos favoráveis e um contrário, verificando-se a ausência de 2 vereadores. A declaração de voto, o vereador Alexandre Cobra vence o Alexandre Cachorrão. Declaração de voto. Senhor presidente, votei sim, e embora o recurso para manutenção dos prédios escolares seja bem amplo, pode ser investido em várias localidades, acho que tem vários prédios necessitando de melhorias, de reformas, acho que até pouco, né, 100 mil reais para manutenção, mas pedir para que a secretaria faça um olhar diferenciado aí com relação ao Lucas Thomas Mann, que nós tivemos aqui com vários pais de alunos, muito preocupados com relação à estrutura daquela escola. Foi convencionado aqui entre a secretária de Educação, o secretário de Obras, que daria uma atenção especial para que nada aconteça que venha a prejudicar aí a integridade física dos alunos. Então, um olhar especial para o Lucas Thomas Menck, também para o João Mendes, também, que precisa de uma reforma urgente, e para os demais locais que precisam ir com urgência. Obrigado, senhor presidente. Com a declaração de voto agora, o vereador Célio Francisco Diniz, do PTB. Presidente, eu votei sim. Só lamento e sinto que nós não tenhamos um cronograma das obras que vão ser feitas com esse recurso de 100 e poucos mil reais que nós aprovamos agora, porque a gente sabe, eu passei esses dias lá no Nízia, né? Ali no Assis 3, no Nízia, né? Está com o toldo, sem toldo, né? Ou seja, as crianças estão expostas ao sol. Nós temos escolas com infiltração, com rachaduras, então seria interessante que nós tivéssemos sabendo, né, onde é que esses recursos
serão aplicados os recursos esses que a Câmara aprovou nessa noite. É, vou aguardar um pouco mais e acho que seria interessante um objeto de um requerimento para que a gente possa saber onde é que foi gasto esse dinheiro que nós aprovamos essa noite. Obrigado, presidente. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereador Roque Vinícius. Eu recebi um agradecimento de uma professora, porque o Poder Executivo atendeu justamente na Escola Nilzia Mercadante de uma reivindicação que nós fizemos, colocando novos toldos na margem das salas de aulas. Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador Célio Diniz. É, eu só gostaria de fazer um esclarecimento aos colegas vereadores. Eu apresentei um projeto de lei recentemente, a pedido dos funcionários da Escola Maria Clélia, né, onde nós nominamos uma biblioteca com o nome de uma professora Cida Bórnia. Mas, na verdade, eu recebi o projeto dessa forma e, na verdade, estava errado. É, lá não existe biblioteca, é uma sala de leituras. Então, só para comunicar aos colegas que eu estou apresentando um novo projeto, apenas para corrigir onde é a biblioteca como sala de leitura. Da forma como que eu recebi, nós apresentamos nessa casa e foi aprovado. Então, há um novo projeto só para corrigir, para que eles possam colocar a placa, presidente, só para justificar o porquê do novo projeto, mudando apenas a nomenclatura de biblioteca para sala de leituras. Perfeito. Consulto, segundo o secretário, se existem vereadores inscritos para explicação pessoal. Não, presidente. Então, vou reforçar aos senhores vereadores que reunião da oncologia referente aos pacientes da oncologia de Assis, dia 31 de maio, às 14 horas, na sala dos conselhos. O convite do AME, dia 8 de junho, às 15 horas, lá no AME, 4 anos de UAME. E o convite da dona Dulce de Andrade Araújo, secretária da Educação, dia 2 de junho, sexta-feira, um culto ecumênico com o tema reconciliação. E a todos que nos assistem, vereadores, lembrando que dia 31 de maio, às 19 horas, no plenário da Câmara Municipal, a discussão do projeto de lei de diretrizes orçamentárias, exercício 2018, e também a discussão do projeto de lei que dispõe sobre o plano plurianual, o exercício 2018 a 2021. Super importante a nossa presença, a do público, para discutirmos aí os 4 anos vindouros aí para a nossa administração. Não havendo mais matéria constante na ordem do dia, sob a proteção de Deus, os vereadores da Câmara Municipal de Assis encerram seus trabalhos. Conforme resolução número 83, de 2003, passaremos agora a oração do Pai Nosso, que eu gostaria que se estendesse pela passagem da nossa querida amiga, ex-vereadora, irmã, Maria Esmeralda Ameira, que por tanto tempo trabalhou nas escolas, na APAE, foi voluntária do Amor Exigente e, acometida de um grave câncer, nos deixou ontem. Então, está lá no céu com toda certeza e vamos fazer as orações para que conforte os corações dos familiares da Meira. Também todas as intenções estão nos nossos corações. Oração do Pai Nosso. Pai Nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Porque teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. E uma boa noite a todos. Boa noite a todos.